Hora certa, 3:12. Contagem regressiva. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Brasil! Prepare-se, prepare-se. Começa agora mais uma transmissão esportiva. Garra, garra, emoção, emoção, bola na rede e a vibração da galera. Aqui, uma viagem no futebol interativo da sua rádio e TV brasiliense. Brasiliense. Vamos juntos pelo caminho do esporte. E pra comandar, vem aí mais um campeoníssimo de audiência. A vida com você e o futebol nesta temporada de 2019 com o Candangão na sua 44ª edição. Aqui, 11ª rodada, primeira fase, a última para definir os confrontos na fase quartas de final desse Candangão de emoção pra você. Ligadaço com a gente no clima de interatividade. Hoje a bola rola 3:30 aqui no Estádio Nacional Mané Garrincha para Brasiliense e Bonaense. É o jacaré mais querido do Brasil contra a onça pintada. Ao meu lado dessa mega transmissão, Everson Cordeiro. Reportagens de Everson Cordeiro, comentários de Ramon Vilar. Imagens de Eduardo Beraldo, produção de Lucas Mozan, coordenação de Paulo Henrique, realização Brasiliense FC. Hoje, domingo, dia 24 de março, é o Candangão de credibilidade e de emoção. Mande o seu recado e compartilhe a nossa transmissão através do YouTube e também no Face pela Rede Mundial. Vamos juntos no clima de interatividade que não para pra galera. Giro dos destaques. Detonando tudo o que acontece de Brasiliense e de Bonaense no campo do jogo. O Bonaense no aquecimento. A nossa esquerda e à direita, o jacaré mais querido do Brasil hoje, com time alternativo novamente. O técnico Adelson de Almeida poupando os titulares para as quartas de final. Quem será o adversário do Brasiliense na próxima quarta-feira? Já já vamos fazer a projeção para você, trazendo as escalações já já. Tudo nesse clima de emoção, mas vamos detonar de primeira tudo do jacaré mais querido do Brasil. Rádio e TV Brasiliense, a diferença está no ar. E para trazer todas as informações, ele que é o Clark Kent da informação no Distrito Federal. Everson Cordeiro. Aqui ele não chega mais primeiro, é o último a detonar para trazer e adentrar, procurando até cabine no estádio Mané Garrincha, coisa que não existe. Aqui é Tribuna Everson, uma ótima tarde para você. Seja bem-vindo novamente à Rádio e TV Brasiliense. Muito boa tarde, meu caro Ezra Alves, Ramon Vilar, Lucas Bolzan e todos os ouvintes aí ligados aí na Rádio TV Brasiliense para mais essa transmissão de um importante jogo do Brasiliense aí no Candangão 2019, né? O Brasiliense Futebol Clube, que é vice-líder da competição, vem com a melhor defesa do Candangão, com apenas um gol sofrido em 10 jogos, né? E esse gol sofrido de pênalti no duelo contra o arquirrival Gama. O Brasiliense chega para essa última rodada da primeira fase já classificado para as quartas de final e garantido no G4, né? Assim, o Jacaré terá a vantagem de jogar a segunda partida das quartas e das semifinais em casa e joga por dois resultados iguais. Para esse jogo de hoje, meu caro Ezra Alves e ouvintes da Rádio TV Brasiliense, o técnico Adelson de Almeida, ele vai contar com uma equipe alternativa, né? Uma equipe mista com vários titulares poupados, seja por estar pendurado com dois cartões amarelos ou para poder melhorar a condição de recuperação desses jogadores. Então, o Brasiliense vem muito motivado para buscar mais uma vitória, melhorar o seu aproveitamento nesse Candangão 2019, que é de 83,3%, e pronto aí para enfrentar o Bonaense nesse duelo entre a melhor defesa, que é a do Brasiliense, e a defesa mais vazada do campeonato, que é a defesa do Bonaense, Ezra.
Tá aí, grande Everson Cordeiro, apenas 32 gols sofreu o Bolamense dentro da competição, marcando apenas 4 nesse candengão. Além de Brasiliense e Bolamense, hoje a bola rola, a rodada ela toda simultânea. Pelo menos é isso previsto pela federação, né? 3:30, Agostinho Lima tem Sobradinho e Santa Maria com arbitragem de Vanderlei e Soares. No Diogão, Formosa e Capitão, Rafael Diniz é um árbitro. Bezerrão tem Gama e Taguatinga com arbitragem de Maricleber Góes. No Serra do Lago, Luzine Real com Sábio Sampaio. E no Abadião, Ceilândia e Paracatu com comando de Ademário Neves. Lembrando que dentro do Candangão, na classificação geral para você, tem o Gama na liderança com 28 pontos. Em segundo, Brasiliense 25. Em terceiro, Luzine 18. A quarta, Everson Cordeiro. Ok, meu caro Ezra Alves, o Bolamense Futebol Clube, né, já rebaixado para a segunda divisão após sofrer a goleada por 5-0 para o Formosa na última rodada. Ele apenas cumpre tabela, né, na despedida da equipe da elite do futebol de Brasília contra o Brasiliense, né, com apenas um ponto ganho em 30 disputados. A equipe da Onça Pintada tem a pior defesa do Candangão, como você ressaltou agora há pouco, com 32 gols sofridos em 10 jogos, né, uma média de 3.2 gols sofridos por partida. O time fez apenas 4 pontos na competição e vem a campo, né, com os jogadores que estão à disposição do técnico Marcos Vinícius, um jovem técnico aí de 25 anos, e ele não vai poder contar com o zagueiro Cláudio, né, que sofreu, levou o terceiro cartão amarelo e, portanto, está suspenso, mas em compensação ele volta a ter no banco de reserva o polivalente Cezinho, que cumpriu suspensão. É, faltava aí um jogador, meu caro Ezra Alves, na escalação dos 11 titulares do Bolamense que vão começar a partida, é o camisa número 15, Erisson, 15, ele é o jogador que compõe meio campo. Então, aquela relação inicial com 10 jogadores que eu havia passado para você, os 10 que começam a partida, acrescenta-se aí no meio campo o 15, Erisson com H, na equipe do técnico Marcos Vinícius. Então, é final de festa para a equipe do Bolamense, né, que conseguiu o acesso para a elite do futebol de Brasília em 2017, jogou a primeira em 2018, conseguiu se manter e agora na segunda participação jogando a primeira divisão do futebol do Distrito Federal, acaba sendo rebaixado aí com uma rodada de antecedência e hoje tenta, né, juntar os cacos para poder mostrar se tem algum jogador que pode despertar a atenção de algum time do futebol de Brasília, do povo brasiliense, né, e pelo privilégio de poder finalizar essa participação no campeonato jogando no Estádio Nacional e Monumental Mané Garrincha. Portanto, essas primeiras informações do Bolamense Futebol Clube, que se despede da elite do futebol de Brasília, meu caro Ezra Alves. Valeu, grande Everson Cordeiro, e faça aquela relação pra gente aí, e escrita, né, no papel, e mande no zap pro nosso Ramon Vilar, dos bancários da equipe da Onça Pintada por aqui. Tá, beleza. Vamos trazer opinião para você dentro da nossa transmissão esportiva aqui direto do estádio Mané Garrincha. Opinião de peso na nossa transmissão é sempre com ele. Uma ótima tarde para você, Ramon Vilar, e a todos curtindo a nossa transmissão esportiva aqui. Estamos sozinhos, né, para fazer essa transmissão aqui no estádio Mané Garrincha. Você viu a onça pintada por aí, Ramon Vilar? Boa tarde. Muito boa tarde, Ezra Alves. Boa tarde a todos os companheiros da Rádio TV Brasiliense. É você que acompanha mais essa transmissão exclusivíssima, né? Como você disse, estamos aqui sozinhos em relação à transmissão. Você tem a chance, terá a chance de acompanhar esta partida pela última rodada da primeira fase. Eu acho que uma partida, do ponto de vista do Bolamense, melancólica, né? O Bolamense, eu estava pensando aqui, reeditando os piores momentos do Ibis, que já chegou a ser considerado o pior time do mundo. E até mesmo se a gente relembrar aquele programa que passava aí na Vênus Prateada, né? O Tabajara, acho que nem o Tabajara tomou tanto gol num campeonato igual tomou o Bolamense, pelo amor de Deus. Olha, e vai, mais uma vez eu quero lembrar, viu, Ezra, reforçando aquilo que a gente vem falando há muito tempo, e a gente sabe que isso depende dos dirigentes, de uma decisão dos dirigentes do futebol de Brasília, mas não é possível que nós não tenhamos uma maioria de dirigentes aqui em Brasília com bom senso. Não dá para fazer campeonato de primeira divisão com 12 clubes em Brasília. Não dá. Não dá. Que esses camaradas coloquem em suas cabeças que não tem condição. O que fizeram Bolamense e até mesmo Santa Maria, duas campanhas ridículas esse ano. Ridículas. Então não dá para fazer primeira divisão com esses times. Então precisamos diminuir, vai dar mais qualidade ao campeonato. Essas equipes que vão jogar a Série B, a segunda divisão,
faça uma segunda divisão um pouco maior, mas para jogar a primeira divisão não dá. Por que que o Goiás, o estado de Goiás, que tem time na primeira divisão, tem dois times na Série B do brasileiro, tem três times na Série D, tem um campeonato de primeira divisão com 10 clubes e nós aqui queremos fazer com 12? Baseados em quê? Campeonato Tocantinense, que são quase nossos vizinhos aqui também, tem 10 clubes. E olha o tamanho do estado de Tocantins. Então não dá, realmente o pessoal aqui precisa ter um outro nível de consciência para poder melhorar. Vamos começar a melhorar o nosso campeonato por aí, vamos reduzir o número de clubes na primeira divisão, vamos ter um campeonato com mais qualidade. A federação tem procurado organizar de maneira positiva os campeonatos, acho que as coisas têm melhorado, mas ainda precisa de melhoras sérias no nosso campeonato. Senão nós não vamos sair nunca da Série D. Aí só vamos ter time de Brasília Série D, aí não dá. Mas vamos lá, é um jogo que o brasiliense ainda com a possibilidade de chegar à primeira posição, o que não vai alterar em absolutamente nada o prosseguimento do campeonato. Ele precisa vencer aqui, o Gama precisa perder do Taguatinga, precisa ter aí uma diferença de gols. Claro que os gols que eventualmente o Gama sofra lá também contam a favor do brasiliense aqui, né? E vamos definir essa última rodada apenas os confrontos. Quem vai pegar quem nas quartas de final com o primeiro jogo já no próximo meio de semana, o jogo de ida das quartas de final, aí sim muda tudo, é como dizem muitos, é um novo campeonato, aí é para valer. Hoje é aquela rodada para finalizar apenas as posições, acho que há muito tempo o Campeonato de Brasília não chegava na última rodada com as coisas praticamente definidas, né? Os classificados para as quartas, os rebaixados, normalmente em anos anteriores a gente tinha sempre disputa até a última rodada. De qualquer maneira, vale pela atuação de vários jogadores aí do brasiliense que normalmente não tem chance de entrar como titulares. Teremos aí vários jogadores poupados em função de segundo cartão, porque os cartões são zerados. Se o jogador tiver dois cartões e não receber o terceiro, portanto a punição, não receber o vermelho, ele então zera tudo e entra nas quartas de final com tudo zerado. Se por acaso alguém aqui hoje for expulso, estará fora do primeiro jogo das quartas de final. Como nós não teremos aqui jogadores hoje, pelo menos do lado brasileiro, com dois cartões amarelos, então não há esse risco de alguém ficar fora pelo terceiro amarelo já na próxima partida no meio de semana. Então, é aquela partida que, em termos de campeonato, vale muito pouco, vai valer muito mais exatamente para que o Adelson possa observar alguns jogadores, como eu falei, não começam como titulares e hoje terão essa possibilidade de começar jogando. Esse Ramon Vilar trazendo a sua análise inicial dentro da nossa transmissão. Um abraço pro Alessandro Moura. John também tá ligadaço aqui com a gente. A galera em Águas Claras curtindo a nossa transmissão. Ligadaço aqui também o Ipujucã. Um abraço para você, hein? Tava travando realmente no começo aqui, mas já tá tudo corrigido agora. Alessandro Moura, João Vitor, também ligado com a gente, o Júlio Ferraz. A galera ligadaça, todo mundo nesse clima, Wendel Nogueira. Dorival também tá ligado aqui, mandando o seu recado. E olha o Alessandro Moura, dizendo aqui que o brasileiro teria que contratar jogadores do Campeonato Paulista, do Carioca, do Mineiro, de Goiás. E alguns aqui também do nosso Distrito Federal para disputar a Série D do Campeonato Brasileiro, a Série D. De dado. Ezra, sim. Apenas uma curiosidade em relação à arbitragem, teremos hoje aqui a estreia num jogo de primeira divisão do Campeonato Candango do Pedro Alves, ele que começou a carreira dele como goleiro, atuou lá o Bolzão pode até me corrigir, começou lá no Gama, nas categorias de base, depois foi ao Paracatu, recentemente aí esteve no Paracatu. E ele então já fazia o curso de árbitro aqui da nossa federação, formou-se, andou sendo escalado aí como quarto árbitro em diversas partidas e agora tem a sua primeira grande chance de apitar uma partida de primeira divisão do nosso futebol candango. Tomara que ele consiga ir bem nessa partida, porque afinal de contas muita gente vai estar de olho na arbitragem dele. Então eu torço para que tudo corra bem, ele vai estar muito bem assessorado ali por dois auxiliares muito experientes, que é o Zé Reinaldo e o Luciano Benevides, tem tudo para fazer uma boa arbitragem. Informação. Boa sorte para ele. Informação no pique para as escalações. Imediata por aqui. Diga aí, Everson. Vamos conversar rapidamente aqui com o Almir, artilheiro do Brasileiro do Candangão 2019 com 3 gols, né? Qual que é a expectativa, Almir, para essa partida, a última da primeira fase, enfrentar a pior defesa do campeonato? O que é significativo para vocês para ir embalado com moral para a fase de quartas de final?
Olha, não tem jogo fácil, né? A gente conversou no vestiário, a gente sabe um momento difícil que a equipe do Bolonense passa, é até lamentável, né? Mas não existe jogo fácil. Os times vêm contra o Brasiliense muito forte, então a gente tem que entrar concentrado, fazer aquilo que o treinador pediu para que a gente possa sair daqui com um bom resultado. Bom jogo para você. Obrigado. Tá aí, Ezra, a palavra do Almir, artilheiro do Brasiliense com 3 gols marcados aí, falando da seriedade que o Brasiliense encara essa partida contra o Bolonense. É com você. Seriedade acima de tudo. Vamos detonar, vamos escalar o jacaré mais querido do Brasil. Vem a campo com 1 para o goleiro Edmasso Guri, 2 Alex Muricy, 3 o Elton Felipe, 4 Wallace, meia dúzia Romano, 5 Radamés, 7 Beninha, 8 Emerson Martins, 10 Almir, 11 Maicon Leite e 9 Vitor Marino. No banco de reservas ao lado técnico Adelson de Almeida, 12 para Fernandes, 13 para Gabriel, 14 Preto Costa, 15 Dudu, 16 Aldo, 17 Cabralzinho, 18 Reinaldo, 19 Miranda e 20 Romarinho. É o Brasiliense. Emoção e vibração no futebol. Rádio e TV Brasiliense. Escalando pra você a onça pintada. O Bolonense vem a campo com 1 para Gomes, 2 Marquinhos, 3 Lucas, 5 Regito, 18 Márcio Barreto, meia dúzia Jorginho, 8 Zé Henrique, 7 JP, 10 Hélio, 15 Erisson e 9 Gutenberg. O técnico Marcos Vinícius. Para comandar o espetáculo, Pedro Alves, auxiliado por José Reinaldo, Luciano Benevides e Cristiano Gaio. Também Geofran Oliveira. É a arbitragem para comandar aqui o espetáculo do jogo. Só dando uma repassada aqui no banco de reserva, não deu tempo de fazer a arte, porque o Bolonense chegou aos pedaços pra gente. No banco, 12 para Clébio, 13 Cezinha, 14 Mário, 16 Vitinho, 17 Reis e 19 Tonho. São os bancários aqui da equipe do Bolonense. Nosso Ramon Vilar compartilhando. Bolonense já no campo de jogo por aí, Everson Cordeiro. É verdade, meu caro Ezra Alves. O Bolonense vem com uniforme azul hoje. O camisa 10, Hélio, capitão da equipe ali, já conversa com o Almir ali para tirarem o tos, para definir para que lado cada equipe vai atacar. E tem um jogador, meu caro Ezra Alves, que se chama Fabinho, que está vindo de ônibus aqui para o Estádio Nacional Maria Garrincha para compor o banco de reservas do Bolonense. Você vê a situação, a condição para poder realmente o time entrar em campo. Assim que ele chegar e porventura vier para o banco de reservas com um número de camisa definido, a gente acrescenta o nome dele, a relação de jogadores no banco de reservas da equipe do Bolonense. Então, como o Ramon falou, são situações que não dá mais para aceitar no futebol de Brasília, situações de amadorismo, né, que realmente a gente tem presenciado ao longo do Candangão deste ano em relação à direção da equipe do Bolonense. Mas as duas equipes já estão finalizando o trabalho de aquecimento para daqui a pouco. A impressão minha, eu tô visualizando 17 no campo de jogo aí. Então o Reis vai pra partida, tem alguma alteração no time titular. Confirma aí pra gente aí, viu? Isso, acabei de visualizar também. Outra modificação feita às pressas de última hora, né? O 17 Reis com a chuteira verde fluorescente já tá no campo de jogo. Vou informar pra vocês em instantes no lugar de quem ele inicia o jogo pra gente já fazer essa alteração aqui. Vou atrás do técnico Márcio Vinícius, que ainda não tá aqui no banco de reservas, mas já a gente confirma então quem que dá lugar ao Reis com a camisa 17 na equipe do Bolonense, Ezra. E se não teve alteração novamente na numeração por aí, né? Dá uma confirmada pra gente não ficar passando em branco por aqui, né? O 7 eu vejo, tá ali por ali o JP, vai jogar aqui pela esquerda, então 17 Reis também no campo de jogo pra equipe do Bolonense, com a 10 o Hélio, que vai ser o capitão. Ali o Hélio, rapaz, pelo menos a distância, parece que ele tem uma idade meio avantajada, não sei, viu? A complexão física dele ali, pelo menos é carequinha. No centro do gramado, a equipe do Bolonense para dar o pontapé inicial. O Brasiliense naquele momento de fé e de oração. A nossa esquerda vai atacar pro gol que dá acesso à asa sul do Distrito Federal. O Bolonense para nossa esquerda. A galera continua compartilhando, participando com a gente da transmissão da rádio e TV Brasiliense pela rede mundial de computadores através do YouTube e também do Face. No centro do gramado, para dar o pontapé, a equipe
do Bola Mance. Trio de arbitragem ainda conversando, tá esperando algum detalhe, Ezra, conferindo ali o que tem de novidade pra gente aí. Traga a onça, diga. Houve Emerson. Mudança, Ezra, na numeração dos jogadores do Bola Mance. Então, com a 17 em campo, não é o Reis, é o Erisson, que ao invés de estar com a camisa 15, tá com a 17. Então, portanto, essa é a modificação da numeração. E o 7, Luizinho, também tá em campo. Ele é um dos jogadores do Bola Mance que chegaram a tempo de entrar em campo. Então, o 7 que você vai ver em campo é o Luizinho. E não o JP. 17 é, exatamente. E o 17 é o Erisson. Então, Luizinho com a 7. Isso, ao invés de ser o JP. E o Erisson com a 17, fora essas mudanças na numeração da camiseta dos jogadores que a direção do Bola Mance fez em cima da hora, Ezra. Depois você confirma os bancários novamente com numeração atualizada pra gente. Manda por aqui e autoriza o árbitro! Começa o jogo! Emoção e vibração no futebol. Rádio e TV Brasiliense. No clima de emoção com você dentro desse candangão. Prepara a equipe do Bola Mance pelo meio. Tentava jogar com o Luizinho, já com 12. Abre pela beirada, vendo o processo pelo setor esquerdo. Marcado pelo segundo de perto. No compasso pro Alex, Luizinho já retrocede. Solta a bola, coloca pelo meio. Tenta o contato pro Zé Henrique. Inverteu do outro lado. Meteu bola, colocando pro Ellison. Na cabeça do ciclo central, conduz pra equipe do Bola Mance. Atrasa tudo pelo campo. Defesa da pro Lucas. Lucas pro Regito. Regito quebra latinho. Abre pelo sistema defensivo. Vem pro Marquinhos. Tá do outro lado. Vira reta oposta. Atrasa tudo. Começa pro Regito. Quebra firme, estendeu pro gol, manda ataque, buscava com Gutenberg, corta a marcação, Radamés, atrasa tudo pro Elton Felipe, vem com o Brasiliense no seu campo de defesa, sai o Elton Felipe do bem bolado, inversão, bola, um bolão pro Peninha, recebeu com o Brasiliense, vem pela sua direita, passa o Alex Muricy, prendeu o Peninha, vem na habilidade, conduziu, vai pra cima da marcação, chamou o Luizinho pra dança, puxou por dentro, fez o compasso pro Almi, devolução pro Peninha, passa errado, vem a marcação do Lucas, domina pela equipe do Bola Mance, abre lateralmente, fez pro encostado pro Jorginho, Jorginho pro sistema defensivo, fez o contato, sobrou com o Brasiliense, vem pro Peninha, entrada grande área, limpou, ajustou, tentou o compasso por baixo, corta a marcação, tirando, afastando a equipe do Bola Mance. Abertura feita pro Luizinho, tá pela sua esquerda de defesa, recupera o Brasiliense com o Elton Felipe, passa errado, caiu pelo meio na condução, vem com o Hélio, Hélio levanta a cabeça, mentaliza, recolhe um pouquinho mais, já começa pro Lucas, que dá pra encostar do gramado, vem pro Jorginho, aqui pela esquerda, tentando a evolução do pegada quente pra você, olha o Zé Henrique, enviado de bola, em profundidade, botou velocidade, carregou, lá vem descendo o Bola Mance pela junção da grande área, tá pela direita, balançou a frente, marcação, chega por baixo, o mano protege pra ganhar pra equipe do Brasiliense, enrasgando o sistema de ataque da equipe do Bola, cometendo falta, jogo paralisado. Obrigado pela sua interatividade. Continue na conexão. Que jogo é esse, meu irmão? Valendo a definição do confronto para a próxima fase das quartas de final desse candangão. A bola rolando para Sobradinho, Santa Maria, Formosa e Capital, Gama, Itaguatinga, Luziane Real, Sinandi, Paracatu. Lá vem Brasiliense com Maicon Leite. Tá pela canhota com o Jacaré. Puxa por dentro, mesmo com o passe errado, sobrou. Entrada grande, era para a batida. Olha a descida do Vitor. Chega para cortar a marcação. Era o Emerson Martins para entrada grande, era cortou a marcação do Bola Mance. Tenta a bola da velocidade, turbina pelo sistema ofensivo, vem pela canhota, prepara para o Zé Henrique, fez a inversão de jogada, abriu do outro lado, colocou no babô, tentou chute de longe o Erisson, a bola vai para a linha de fundo, tiro de reposição com o Jacaré mais querido do Brasil. 2 minutos de bola rolando aqui no estádio Mané Garrincha, Brasiliense Bola Mance 0-0, é a última rodada da fase de classificação do Candangão 2019, você curtindo com a gente pela Rádio TV Brasiliense. Almi, acionado pela divisória de gramado, despejo feito pela beirada, soltou do outro lado pro Romano, centralizado pro Radamés, já domina com o Brasiliense, tenta evolução, descarrego feito pro Bobi, pediu, recebeu pela reta oposta, daquela balançada à frente, a marcação do Erisson, Erisson deu bote em cima, recupera pro Bola Mance, centraliza, dá um compasso pro Zé Henrique, vem pelo campo de defesa com o Bola Mance, inversão de jogada, enfiada pro Luizinho, vem pro encostado, a bola se perde lateralmente, é arremesso lateral com o Brasiliense, com o Alex Muricy fazendo a reposição. Rádio e TV Brasiliense. Futebol na maior interatividade. No frisson da galera que curte a transmissão esportiva com a gente, vamos juntos nesse clima que não para pra galera. Prepara pro Romano, puxa por dentro, vez o toque curtinho pro Radamés, descarrego feito pro Michael Leite, tá pela reta oposta, descendo pra canhota. Olha o Michael Leite, enviando por baixo, busca a Valmir, se joga Lucas na bola, faz o corte pro Bola Mance, cedendo o arremesso lateral. É lateral pro Jacaré no seu ataque pela esquerda. 0-0, 3 minutos é primeiro tempo de emoção pra você. E
o Formosa já vai vencendo o jogo por 1-0 em cima do Capital. Com isso, o Capital vai aparecendo aí como adversário do Brasiliense na próxima fase, nas quartas de final desse Candangão de 2019. Na próxima quarta-feira, vem ele, o Elton Felipe, descarrega, coloca pro Alex Muricy, tentava o compasso pro Emerson Martins, socou por baixo, chega Muricy, dá dor em cima da marcação, quarto sistema defensivo, abertura feita pro Jorginho, estendeu pro Luizinho, dominou, deixou escapar e saiu com bola e tudo. É arremesso lateral com o Brasiliense no seu ataque aqui pela direita. www.brasiliensefc.com.br. Detonando credibilidade, vem Brasiliense, Albi Braline, fundo, prepara para o levantamento, colocou para a área, chega arrepiando a marcação, faz o afasto, tirando, complementando, metendo pelo comando de ataque, já domina o Brasiliense pela sua campo de defesa, fez o ajuste do outro lado, Wallace, entrou a série, começa para o meio de Márcio Guri, deu no contato inteligente para o Elton Felipe, tenta sair, fez a movimentação, vem para o Radamés pelo meio, dá aquela adiantada pela cabeça do círculo central para o Peninha, boa inversão para o Romano na reta oposta, vem para o apoio, descendo com o Brasiliense, encarou a marcação, descolou cruzada, bateu a travessa, passa pelo Vitor Mariano, vai para a linha de lado, é arremesso lateral com a equipe do Bolamense, no seu campo de defesa, pela esquerda, 5 minutos de bola rodando, 0-0, Brasiliense e Bolamense, por enquanto, apenas o gol no estádio de Hugão Formosa, vencendo o Capital por 1-0, será que foi o Jesuí por lá, meu irmão? Quem foi que fez o gol da equipe do Formosa? Já a informação, prepara o levantamento, coloca, o Bolamense solta pelo meio, subiu a marcação do Brasil. Brasiliense tentou domínio lateralmente, o Alex Muricy interceptado pela marcação, cedendo uma arremesso lateral, a equipe do Bolamense vem para a reposição de novo, o Jacaré tentando aqui buscar o resultado, recebeu Vitor Mariano na linha de fundo, busca o cruzamento, abre com passo, corta a marcação, tirando, afastando o perigo, colocando o registro para a linha de fundo, é escanteio, escanteio para o Brasiliense na sua direita. Rádio e TV Brasiliense, com você em todo o planeta. Na credibilidade e emoção do futebol para você, para a bola brasileira, se vem para a cobrança de escanteio. É com o Alex Muricy, movimentação dentro da grande área, pode pintar o primeiro, Alex Muricy, levantamento no segundo, pau, passou, desvio de cabeça, sobrou com o Romano do outro lado, tirando, afastando o marcação, vem pelo meio, tentava o Jacaré, recupera o Emerson Martins, carrega, distribui, vai para ali de fundo, marcador perseguido pelo Marquinhos, entrou a série um pouquinho mais, já ajusta pelo meio, tenta descida com o Brasiliense, vai no compasso inteligente para você, Jesuí chegando a 8 gols, dentro desse candangão foi o autor do gol da vitória do Formosa em cima do Capital, vem Brasiliense com ele, Peninha, deu pro Alex Muricy, linha de fundo, costurou a marcação, diz que colocou cruzado pro Almir, pegou mal na bola, tentou uma meia puxeta por ali, mas estava totalmente desequilibrado, linha de fundo, tiro de reposição, que pertence a Onça Pintada, a Movilá. 0-0, 6 minutos e 40 desse primeiro tempo aqui no Mané. É, o jogo começa com o Brasiliense pressionando a equipe do Bolamense. É questão de acertar o passe, né? O jogo está bastante aberto, né? Com facilidade para que os jogadores do Brasiliense possam fazer as jogadas. Então é questão apenas de acertar os passes aí para poder chegar em condição de concluir contra o gol do Gomes, e com esse resultado vai você. Vem Vitor Mariano, desvio de cabeça pro Lucas, recolhendo, começando com o Gomes. Com esse resultado, pelo menos até agora, claro que as coisas podem se modificar, mas quem está indo para a última posição aí dos classificados, para a oitava posição, é o Capital. Então o Capital nesse momento seria o adversário do Gama, e o time do Brasiliense estaria enfrentando o Sobradinho. Aí pra você, todos os detalhes, todas as informações. Abertura feita do Marquinhos do outro lado, com a equipe do Bolamense, não alcançou. É arremesso lateral, com o Jacaré no seu campo de defesa. Prepara ele, Romano. Reposição rápida pro Michael Leite. Michael Leite centraliza e passa para o Conrado Adamés. Adamés pela passarela defensiva. Estendeu pro Peninha, tentou com passo, corta a marcação. Recupera o Bolamense. Distribuição feita pro Luizinho. Já domina lateralmente, solta pro Jorginho. Vem lateralmente pelo setor esquerdo, tentando a saída. Fez a movimentação, retrocede tudo daquela adiantada, puxa pelo meio, fez o compasso pro Zé Henrique, fintou a marcação clarinha, tudo recua, começa com o Lucas pelo seu campo de defesa, ajusta pra saída, vem no balanço, olha o Zé, na habilidade, gostou da marcação, tentou levantamento, mal pra dentro da grande área, sobra com o goleiro Edmaço Guri, tranquilo pra fazer a intervenção. Na explosão do futebol,
Rádio e TV Brasiliense. Com você, nessa pegada quente, envolvente e inteligente dentro do futebol na temporada de 2019. Vem Romano, recebe do outro lado, centraliza pro Valmir, devolução feita pro Romano, dá pela reta oposta, que cadencia a jogada, coloca pro Radamés, domina com o Jacaré, tem devolução pro elevação, nas costas, marcação, boa abertura feita pro Alex Muricy, tá aqui pra direita, descendo com a equipe do Brasiliense, marcado pelo Zé, levou pra linha de fundo, tentou cruzamento, batendo encostado do Zé Henrique, é late, é escanteio, que pertence à equipe do Jacaré, mais querido Brasil. 8 minutos, primeiro tempo, 0-0 Brasiliense, e bola vence no estádio Mané Garrincha, é a última rodada da fase de classificação, e o Luciane vai vencendo o Real por 1-0, mais um resultado dentro desse campeonato. Vem Alex Muricy, levantamento, meteu para dentro da grandeira, cortou a marcação, afasta o perigo, na sobra, é no contra-golpe com a equipe do Bola, você tenta voltar a velocidade, Luizinho já tá na banheira, tá na banheira quando teve o levantamento para ele, a esticada de bola levantou Maria, lá do outro lado o senhor Luciano Benevides, homem das madeixas pintadas do nosso Ramon Vilar. Rádio e TV Brasiliense. Futebol na maior interatividade. Liberando com você, vem Brasiliense de novo, desce com o Alex Muricy, tabela sua direita daquela encarada da marcação para cima do Jorginho, colocou por dentro, vem Serra, recupera para ficar com a posse de bola com a equipe do Bolonense, abertura feita pro Jorginho, vem pela divisória do gramado, estendeu pro Zé, pediu, recebeu, tava o Gutenberg na frente, cortando a marcação, Jesuí que é o artilheiro do campeonato, olha que eu falei que o gol do Formosa era do Jesuí, não errei não, meu irmão, oitavo dele dentro da competição, é o principal artilheiro desse candangão de 2019. Tá ali estirado o Jorginho, vai se recuperando. O Lucas chega para deixar para ele para fazer a reposição de bola com bola vence na altura central do gramado. Por enquanto, Formosa e Luziânia vencendo. Luziânia vencendo o Real por 1-0. Formosa, o capital, 1-0. São os gols acontecendo para você nessa última rodada da fase de classificação. Recebe registro atrás, começa o Lucas. Lucas pelo campo de defesa, desce com bola vence. Prepara para o levantamento, solta para o Zé. Zé Henrique pelo meio que fez a finta, coligou a abertura feita pro Jorginho, chega a marcação do Alex Muricy pra cima dele, com passo feito pro Zé. Zé do outro lado tenta a inversão de bola, o desvio foi feito um Radamés, a sobra com o Marquinhos, tá lá pela direita, dessa com a equipe do Bolonense, deu aquela adiantada, colocou pro Ellison, vem pra linha, fundo, antecipa a marcação do Romano, ganhando, dominando pra equipe do Brasiliense pra ficar com tiro de reposição. Ellison Cordeiro tá por ali, rapaz, chupando picolé, comendo cachorro quente, porque aqui não trabalha não, meu irmão. 9, já chegamos a 10. 10 minutos desse primeiro tempo aqui no estádio Mané Garrincha. Hora certa, 3h44, vamos juntos detonando o tempo e o placar. Passados 11 minutos, primeiro tempo, estádio Mané Garrincha, última rodada, fase de classificação no Candangão 2019, no placar do futebol interativo, Brasiliense 0, Bolonense também 0. www.brasiliensefc.com.br. Extra Alves no pique de emoção com você. Vem pro tempero pro Bolonense, roubada feita pelo Vitor Mariano, descarrego feito pro Peninha, vem pela sua direita, desce com a equipe do Brasiliense, prepara pra entrada grande área, vem o Jacaré, tentou Peninha, vem, tentou, colocou a bola na frente, chega rasgando a marcação, tirando o Bolonense, colocando a última linha, chegou arrepiando o Jorginho, pertinho de você por aí, escanteio de novo pro Jacaré, vamos trabalhar, Everson. E quem vai pro escanteio agora é o Peninha, né? O Alex Muricy vinha batendo todos os escanteios, vai o Peninha pra cobrança de pé esquerdo, vem o Brasiliense pra cima. O Wallace, o Elton Felipe dentro da grande área, levantamento pro Elton Felipe, a bola descia na marcação do Gomes do goleiro, sobrou pela intermediária, vem com o Gutenberg, complementa a fase do equipe do Bolonense, briga pelo meio que o Checa rasga na marcação, estendeu pro comando de ataque, não tem ninguém. Venga de Massuguri, goleiro tranquilo, pra ficar com a posse de bola. 0-0, Brasiliense e Bolonense aqui no estádio Mané Garrincha, a última rodada, fase de classificação. Descarrego feito do Jacaré do outro lado. Ah, ele, Romano, Romano por dentro, vem com o Almi. Já encosta, apresenta o Emerson Martins. Foi acionado pela divisória, coloca para uma elevação. Boa abertura, feito pro Alex Muricy. Tem liberdade para trabalhar. Vai para cima, encara, fez o traçado, puxou por dentro, tentou enfiada por baixo, corta a marcação. Já recupera para o Lili, o Luizinho, conduzindo pela equipe do Bolonense, enfiada pelo meio, tentava a descida, chega, rasga a marcação, corta roubando, sobra com o Brasiliense, vem com o Almi, Almi pela reta, passa pela canhota, tentou a inversão, passe errado, buscava o contato pro Peninha, o árbitro marca tiro de reposição pra onça pintada. Rádio e TV Brasiliense.
com você na internet. Por enquanto, bola rolando, Sobradinho em Santa Maria, 0-0, Formosa 1, Capital 0, Gama Itaguatinga 0-0, Luziano vai vencendo o Real por 1-0, Ceilândia de Bracatuba empatando em 0-0. É a última rodada dessa fase de classificação dentro desse candangão. Prepara o goleiro Gomes, autorizado, quebra firme, despacha, coloca pro gol, bando de ataque, subiu o Elton, Felipe do Desir, cabeça, fez o quarto com o Brasiliense, buscou o Vitor Mariano, melhor pro Lucas, cortou errado, sobrou com o Beninha, botou velocidade, invadiu a grande, ela vem Beninha pra batida, gol da trave! Esquerda do goleiro Gomes, uma burretada, pegou o goleirão no contrapé, uma cipuada do Beninha, cobrança rápida de escanteio, vem Brasiliense, Alex Muricy no cruzamento, meteu pra área, desvio de cabeça, corta a marcação, a sobra com o Jacaré novamente, preparou no chute, Wallace, a bola passa à direita do goleiro Gomes, olha a blitz do Jacaré, Everson, uma descida extremamente perigosa do ataque do Brasiliense, o Beninha viu que tinha espaço, invadiu a área, chutou muito forte, o goleiro Gomes espalmou e a bola explodiu na trava esquerda aqui do gol do Bola Messi. E na sequência, né, o Wallace teve essa possibilidade de chutar de fora da área, a bola passou perto. Então, uma blitz do Brasiliense que vem pra cima, vai diminuindo os espaços, pressionando a saída de bola e disposto a criar a primeira chance clara para abrir o placar. Pois segue 0-0 aqui no Mané Garrincha, Brasiliense e Bola Messi, Ezra. E vem do outro lado, fez o desvio, Ellison já quebra o ladinho, coloca pro Marquinhos, distribui pro encostado, gramado, tentou Bola Messi, deu um bote em cima dele, roubando de bola do Romano, Romano desce gol Brasiliense, vai pela reta, aposta na pela canhota, enfiada pro homem, penetrou, invadiu a grande área, vem pra batida, pro baixo, rasga a marcação, Ellison pra colocar a escanteio, salvando a equipe da Onça Pintada por aqui. Com os resultados de momento, os confrontos das quartas de final, Gama e Capital Brasiliense e Sobradinho, Luciene Paracatu, Real e Formosa. E o Brasiliense tem cobrança de escanteio lá do outro lado, pela reta oposta, atravessa todo o campo, vai indo e Peninha de perna canhota pra colocar dentro da grande área, vem pro caldeirão de emoção, levantamento, subiu a marcação, passou pelo Elton Felipe no primeiro pau, depois pelo Valmir do segundo, por todo mundo, linha de lado, arremesso lateral, com o Brasil, com o time do Bola Messi no seu campo de defesa pela esquerda, a Movilar, chegou o Brasiliense em duas oportunidades, a melhor com Peninha na defesaça do goleiro Gomes. Exatamente, é a questão de acertar o pé, porque o jogo está aberto para o Brasiliense, o Bola Messi claramente entra em campo totalmente recuado, né? Joga praticamente com os 10 homens de linha dentro do seu campo. Veio aqui ao Mané Garrincha hoje para perder de pouco. Bem, Galbi, desce com o Brasiliense, abertura feita pro Romano, tá lá pela canhota, junção da grande área, retrocede lá pro Radamés, pode fazer inversão pela direita, descamba o Michael Leite, subiu a marcação, faz o quarto girando, afastando o Luizinho, centraliza, puxa por dentro, vem pro gol, passo, desce com o Mério, boa inversão do outro lado, botou velocidade, abertura feita, a Luizinho do outro lado, vira reto, oposta, bola esticada demais, vai galinha de lado, é arremesso lateral com o Brasiliense no seu campo de defesa. Aqui, o grande Everson Cordeiro, depois deu uma confirmada aí, que eu tô vendo também o camisa número 11, né, da equipe do Bolamense no campo de jogo por aqui. Então foi uma salada mista que fez o técnico Marcos Diniz para colocar o time da Onça Pintada no campo de jogo. Desce com o Michael Leite, abertura feita pro Balbi, Almi retrocede tudo, puxa pelo meio, dá pro Emerson Martins na cabeça do círculo central, descarrego feito inteligente, coloca pro Alex Muricy, prepara para o compasso, vem pra finta, travado pela marcação, é falta do 11 nele por aí, viu, Everson? Ok, meu caro Ezra Alves, a 11 voltou pro JP, eu apurei a informação, então com a camisa 11 é o JP, que a gente imaginava que poderia ter voltado do banco de reservas, é o próprio, ele voltou com a camisa original dele, que estava na escalação inicial, então o autor dessa falta que favorece ao Brasiliense é o 11, o JP. Então, mas aí, e quem tá com a 7? Então tem que ter... 7 é o Luizinho, tá 7. Com a 7. Mas e quem que sai? Quem sai desse time, então? O Márcio Barreto voltou pro banco com a 18. Ah, então tá bom. Bola dentro da grande área, chega, furou a equipe do Bola Messi, olha na linha de fundo, Vitor Mariano, chega Gomes! Pra salvar! Que falha foi essa do Marquinhos, que furada! Espetacular do lateral direito da equipe do Bola Messi! Então, portanto, JP com a camisa número 11 na equipe do Bola Messi, rapaz. Até minhas canetas caíram por aqui. Depois disso, rapaz, tá derrubando até minhas canetas. Cobrança de escanteio. É cobrança nesse Romano, levantamento pra área. Uau! Tom Felipe de cabeça pra fora. Por cima do travessão. É um samba do crioulo doido, meu irmão. Esse jogo por aqui, viu? JP, então, com a camisa número
número 11 saindo, Márcio Barreto com A18. Ezra, posicionamento por aqui, diga. E atualizando a realidade do Bolamense, o Bolamense tem apenas 4 jogadores no banco de reservas, o goleiro e mais 3 jogadores de linha. Vou confirmar pra vocês verem, porque aquela situação, aquele cenário de vários jogadores no banco se modificou muito, né, conforme os jogadores não foram chegando. Então, portanto, estão no banco de reservas o goleiro 12, Clébio, o 13, Cezinha, o 18, Márcio Barreto, e o 19, Tonho. Então, portanto, são 4 jogadores, sendo 3 de linha, que o Bolamense, no final de festa, tem à disposição do banco de reservas. E vem o Brasiliense. Tentava gol, e passou na furada por aqui, no corte interceptado pelo Erickson. Vai pra linha de fundo, o último toque do Almir, marca arbitragem, giro de reposição que pertence à equipe do Bolamense. 0-0, 18 minutos, 19 agora, 19 minutos desse primeiro tempo, estádio Mané Garrincha. Vem com o Jorginho, tenta o golpaço, chega na que o Muricy faz o corte, detona, coloca pra linha de lado, cedendo o arremesso lateral. A galera conectada com a gente, mandando o seu recado através do Face e também do YouTube. Um abraço especial pra você aqui em Brasília, no Brasil e no mundo. Reposição de bola no arremesso lateral. É com o brasiliense, lateralmente o árbitro marca falta. Reposição com o Alex Muricy, tem pro Beninho, encosta, fez o compasso, solta a bola curtinha. Por elevação pro Beninho, vai pra linha de fundo, antecipa, marcação, vem pro corte, tira o Lucas, cedendo o arremesso lateral, cobrança rápida do Peninha pro Muricy, vem com o brasiliense, rasga a marcação, Zé Henrique em cima dele, faz o corte, colocando pra linha de lado, é novo arremesso lateral com o brasiliense, já pede o Vitor Mariano pra linha de fundo, prende a bola Muricy pro arremesso, agora deu pro Vitor Mariano, chegou travado pela marcação, sobrou com o Mariano, invadiu a grande área, travado por baixo pelo Lucas, linha de fundo, tiro de reposição com a equipe do Bolamense. Obrigado pela sua interatividade. Continue na conexão, na credibilidade e emoção pra você. Tem jogador do Bolamense desabando por aí, é o Lucas, o zagueirão da Onça Pintada. Lembrando que os jogadores do Bolamense vieram pra cá, uma parte de ônibus, outra de táxi, de Uber e até mototáxi, pra chegarem aqui pro jogo contra o brasileiro do Mané Garrincha, Ramon Vilar. Bicicleta, patinete, skate, vieram do jeito que deu, infelizmente. Por isso que, mais uma vez, a gente tem que reforçar, como também disse o Everson Cordeiro, esse amadorismo no futebol de primeira divisão do futebol de Brasília não pode continuar, não dá. É, realmente. Subiu o Romano do outro lado, faz o desvio de cabeça, sobra com o Wallace. Na defensiva com o brasileiro, fez a finta. A distância em cima do Gutenberg, estende e dá pro Romano. Lá pela meia esquerda, soltou pro Almir. Já tem a passagem do Michael Leite. Vai Almir, costurou o primeiro, deixou na saudade, botou velocidade. Vem Almir, entrada grande área, vai conduzindo com a equipe do Jacaré. Abertura pro Michael Leite na linha de fundo. Vai pintar o cruzamento pro brasileiro. Michael Leite fez a finta. Liberou geral, cruzado pra área. Desvio, Vitor Mariano. O desvio por último na marcação, colocando a escanteio. Eu tava vendo essa lá dentro, Everson Cordeiro. Foi por muito pouco, quase nada, que de fato o Vitor Mariano não balançou as redes, né? Na jogada do Maicon Leite, fez o cruzamento, ele finalizou e a defesa e o goleiro da equipe do Bolamense acabou salvando a primeira chance claríssima de gol do brasiliense. O goleiro tá se recuperando por ter sentido um impacto ali com o defensor da equipe do Bolamense. O brasiliense vai ter escanteio para cobrar com a Alex Muricy, mas muito próximo chegou o brasiliense de fazer o primeiro gol na partida. Segue 0-0 brasiliense e Bolamense aqui no Estádio Nacional Mané Garrincha, na última rodada da primeira fase do Candangão 2019, meu caro Ezra Alves. Alex Muricy para fazer a cobrança de escanteio no brasiliense, naquele momento de atendimento não só ao goleiro, mas também ao Jorginho, na pequena área para a equipe do Bolamense. Por aqui, 0-0, os demais jogos em andamento, só Formosa vencendo a equipe do Capital e o Luziânia, o Real 1-0, Formosa em cima do Capital, Luziânia 1-0 em cima do Real. São os gols dessa tarde da última rodada da fase de classificação do Candangão 2019. Ainda atendimento para o Jorginho na pequena na árvore ali, e o atendimento médico sendo realizado pelo departamento do Jacaré. Cadê o departamento aí da equipe da Onça Pintada, hein, Everson? Não, tem departamento médico, por isso, como você falou, Ezra, os médicos do Brasiliense é que atenderam o Jorginho ali, que se chocou com o goleiro Gomes. Pra você ter uma ideia, no banco de reservas da equipe do Bolamense, tem apenas o treinador Marcos Vinícius e o Jorge Viana, que é massagista, assistente técnico e fisioterapeuta.
Tá aí, todas as informações para você com a Rádio e TV Brasiliense. Vamos a 23 minutos deste primeiro tempo, 0-0. Lá vem Brasiliense na cobrança de escanteio com Alex Muricy aqui pela direita. Levantamento, bola fechada, primeiro pau, tentava Vitor Mariano. Chega a marcação de novo. Agora com o Ellison para colocar novamente. A escanteio é pressão do Brasiliense. Quero o primeiro nessa tarde aqui no estádio Mané Garrincha. É a última fase de classificação, a rodada e emoção. Lá vem Alex Muricy, levantamento, meteu para a área. Saiu o Gomes, passou para o Elton Felipe. Sobra com o Michael Leite do outro lado. Deu uma puxadinha, meteu para dentro da grande área. Olha o laço de cabeça, passa longe à direita do goleiro Gomes. Tiro de reposição para a equipe do Bola Mense. Na explosão do futebol, Rádio e TV Brasiliense. Transpirando emoção com você nessa temporada de 2019. Próxima quarta-feira começa a fase quartas de final. Aí é mata-mata. Levantamento da equipe do Bola Mense. Vem com o Gomes, estende, coloca para o comando de ataque. Tentava jogar a movimentação. Vindo para o Radames, do desvio de cabeça. Sobra pelo meio. Dominou legal por ali o Zé Henrique. Inverte, abre para o Marquinhos. Para devolver para o Zé Henrique. Corta a marcação. Vitor Mariano recupera com o Brasiliense. Botou velocidade. Turbinou do outro lado. Vai pela canhota. Entrada grande. Ela fez a fenda. Vem Vitor Mariano. Clareou. Rolou. Ajeitou para o Emerson Martins. Na pancada. Gomes. Vitor Mariano. Jacaré contra a onça pintado, Bola Mense, aqui no estádio Mané Garrincha. Quando eram marcados 24 minutos desse primeiro tempo, da jogada de canhota do Brasiliense, na velocidade e na emoção, pra explosão dessa galera. Acionado Emerson Martins pela espinha dorsal, ajeitou com liberdade, com todo o carinho. Uma cacetada na perna direita, o goleiro Gomes foi lá no cantinho, mergulhou, praticou a defesa, mas na sobra ele, Vitor Mariano, para marcar o primeiro dele, defendendo as cores do Brasiliense. Brasiliense 1, Bola Mense 0. Vitor Mariano é o nome da explosão, da emoção dentro desse candangão. Brasiliense 1, Bola Mense 0. Vitor Mariano, anote o nome dele por aí. Everson Cordeiro. E vibração no futebol. Rádio e TV Brasiliense. Que tranquilidade, que frieza e que oportunismo do Vitor Mariano para poder aproveitar o rebote do goleiro e mandar para o fundo das redes, abrindo o placar para o Brasiliense, fazendo o primeiro gol dele na competição e deixando o Brasiliense numa situação, meu caro Ezra, de que a porteira pode ter aberto, né? Vem o Brasiliense disposto aí a fazer a conclusão das jogadas e criar e fazer o maior número de gols possível e vem para cima o Bola Mense. Vem ali, equipe do Bola Mense, já corta, intercepta no meio, retrocede tudo e o Sobradinho vai vencendo o Santa Maria por 1-0. São os gols acontecendo e você acompanhando com a gente. Jorginho, retrocede tudo, começa pro Lucas, inverte tudo lá pro Regito. Troca a bola, equipe do Bola Mense, pelo campo de defesa. Já encosta pra jogada do outro lado. O Zé Henrique, o passe é feito a Lucas. Vem pela sua canhota, vez a finta, costura a marcação do Vitor Mariano, prepara pro levantamento. Em direção, feito pro Marquinhos. Marquinhos lá pela direita, ótimo domínio, já coloca no piso, vai pra cima do Michael Leite, puxou por dentro, dentro com o passe com o Luizinho, corta a marcação. Recupera o Almir. Já sem gol, Brasiliense vem de novo. Agora com Peninha pela meia direita. Descarrego feito, inteligente pra ele. Alex Muricy, Vitor Mariano tá na área. Corte seco no Muricy. Com passo verde pro Peninha, Peninha pro Muricy. Ajeitou no pivô, deixou no porta-luz pro Emerson Martins. Inversão pro Michael Leite. Dominou do outro lado, preparou pra batida. Gomes, o goleiro, para praticar a defesa. E desaba mais um da onça pintada, porque o jogo paralisado. Ramon Vilar. Demorou em 24 minutos o Brasiliense para fazer 1-0 em cima do Bola Mense. Estreante Vitor Mariano para fazer a explosão, Vilar. É, realmente demorou para sair o gol do Brasiliense, até na beira do zagueiro, né? Porque no rebote do Gomes, a bola ia pro zagueiro do Bola Mense. O Vitor Mariano entrou como uma flecha, chegou antes que o zagueiro e tocou com o goleiro Gomes caído, não deu a menor chance de defesa. De fato, o time do Bola Mense é bastante limitado, é um time que
infelizmente, não tem a menor condição, isso foi mostrado durante toda essa primeira fase, de jogar uma primeira divisão do Campeonato de Brasília. Montaram um time muito ruim, e eu estava olhando aqui, comparando com o primeiro jogo do Bolonense do Campeonato, foi contra o Gama, mas tem só o goleiro Clébio. E tem um João Paulo lá, que eu não sei que se é o mesmo JP, hoje chamado JP, se era o João Paulo antigamente, lá no começo do campeonato. Então, dois jogadores apenas no começo do campeonato, você vê como trocou de jogador essa equipe. Quer dizer, não dá. Chega de amadorismo no futebol de Brasília, gente. E não deu pro Jorginho por aí, hein, Everson Cordeiro do Bolamense. Isso, saiu lesionado de campo, meia dúzia. Jorginho entra no lugar dele na lateral esquerda. O polivalente Cezinha, que retorna de suspensão, e vem o Brasiliense. Desce o Brasiliense, arriscou de longe, Michael Leite. Por cima do travessão do goleiro Gomes, arrepiando. Então, primeira intervenção aqui de alteração da equipe do Bolamense. Saindo o Jorginho com a meia dúzia, entrando o Cezinha com a cabeça número 13, vai fazer a lateral esquerda. 28, 29 minutos bravados para você nesse primeiro tempo. Brasiliense 1-0, gol do Vitor Mariano, marcado aos 24. Enguerre Gomes pro arrebento, prepara para o despacho, vai quebrar firme e colocar para o céu aberto no Distrito Federal. Brasiliense vencendo por 1-0. Os jogos acontecendo, você informado aqui dentro da nossa transmissão. Subiu o Elton Felipe no desvio de cabeça, fez o compasso com a equipe brasileira, busca o Vitor Mariano, vai para cima do Lucas, ganhou no desvio de cabeça, botou velocidade. Vitor Mariano invadiu a grande área, ajeitou, travado por baixo pela marcação. Chegou perfeito fazendo corte. A sobra é com Cezinha. Vem aqui o Zé. Zé vai retroceder de tudo. Recorre, começa com o Lucas. Vem com a equipe do Bolamense. Prepara pra finta. Costura a marcação do Vitor Mariano. Quebra firme, fez inversão. A Marquinhos lá pela reta oposta. Vai pra cima dele. Romano, a bola quicou. Linha de lado. Arremesso lateral com o Brasiliense. No seu ataque pela esquerda. Futebol na maior interatividade. Rádio e TV Brasiliense. Detonando emoção pra você. Lá vem Romano com o Brasiliense, desce pela canhota, colocou pro Balmi, movimentação feita pro Michael Leite, linha de fundo, quero a marcação do Marquinhos, já solta pro Balmi, boa devolução, Brasiliense tenta penetração de um passo feito pro Romano, Romano pro Balmi, toca a bola Brasiliense do outro lado, centraliza pro Radamés, vai queimar de longa distância, vem Radamés, pegou mal. Passa à direita do goleiro Gomes, linha de fundo, tiro de reposição para a equipe do Bolamense. Rádio e TV Brasiliense. Com você na internet. No clima de emoção para você interagindo com a gente, o Sobradinho vai vencendo Santa Maria por 1-0. Formosa 1-0 em cima do Capital. Gama Itaguatinga 0-0. Luziânia 1-0 em cima do Real. Ceilândia de Paracatu vai empatando em 0-0. Arremesso lateral com o Brasiliense. Aqui pela sua direita vem com ele Alex Brizzi para colocar a bola em jogo. Retrocede da para o Grandarião. Vem com o Elton Felipe para fazer inversão ou centralizar. Prefere o descarrego com o Muricy. Muricy de primeira para o Emerson Martins. Chega a marcação perfeita ali para marcar. Marcado pelo Hélio, entra na série e coloca para o Radamés na espinha dorsal defensiva, coladinho com o Bilo do gramado, distribui do outro lado, fez o compasso, boa abertura, largou para o Romano, tá pela canhota, tem Almir para a linha de fundo, prefere o toque por dentro, vem com o Radamés, marcado, perseguido pelo Hélio, pelo meio, retrocede tudo, arredonda para o Wallace, Wallace na quarta zaga, arredonda aqui, colocando pela sua direita, vem com o Elton Felipe, distribui beirada com o Alex Muricy, deu aquela adiantada, colocando para o Emerson Martins, já toca a bola brasileira, vem com o Peninha, marcado todo fechadinho. Nesse momento, a equipe do Bolamense, inversão feita legal, arrumando do outro lado, preparou o cruzamento, meteu pra área, Lucas! Pegou na orelha da bola, jogando contra o patrimônio por aí, Everson Cordeiro. Espirrou o taco do Lucas e por pouco ele não surpreende o goleiro Gomes aí com a possibilidade de gol contra. Escanteio que favorece a equipe do Brasiliense e vem pra cima disposto a fazer o segundo gol ainda nesse primeiro tempo. E tá realmente deixando a situação da defesa do Bolamense muito complicada porque os jogadores estão se movimentando muito e esses que não vêm atuando como titulares estão muito afim de jogo hoje, meu caro Ezra. Vem cobrança de escanteio, Beninho, bola curtinha, deu pro Romano. Romano do outro lado, preparou pro levantamento, meteu Gomes pro desvio de cabeça, afasta o goleiro, sobrou com o Jacaré, olha o desvio, Vitor Mariano! Vitor Mariano!
Adriano de novo. Quando eram marcados 32 minutos desse primeiro tempo, na jogada com o lance de escanteio, bola jogada ensaiada, levantamento na área, tendo forte da marcação, sobrou com o Romano pra batida, bola desviada, tá pingando por último no Vitor Mariano pra colocar pro fundo da rede, detonando o segundo do brasiliense aqui no Estádio Nacional Mané Garrincha. Brasiliense 2, bola Messi 0, Vitor Mariano de novo, oportunismo por duas vezes dele, colocando o brasiliense, explodindo de emoção pra galera curtindo a transmissão da rádio e TV brasiliense com a gente, pelo Brasil e pelo mundo, levantando a facção, a febre amarela, você interagindo nesse clima pelo YouTube e também pelo Face. Brasiliense 2, bola Messi 0. E vibração no futebol. Rádio e TV Brasiliense. Ligado, atento e muito bem posicionado. Foi assim que o Vitor Mariano aproveitou o bate-rebate e mandou a bola pro fundo da rede do gol do Bolamense, fazendo o segundo gol do Brasiliense aqui no Mané Garrincha. O goleiro Gomes, que simulou uma contusão no bate-rebate, caiu no chão sentindo. A defesa do Bolamense acabou deixando desguarnecido e o Vitor Mariano foi esperto, estufou a rede, chutou pro gol e fez o segundo gol dele na partida, o segundo gol dele no campeonato, e deixa o Brasiliense nessa situação de dois gols de diferença aqui no Mané Garrincha, meu caro Ezra Alves. Agora 2 pro Brasiliense, 0 pro Bolamense. Tá aí, já Ramon Vila vem com a sua análise aqui dentro da nossa transmissão. Você ligadaço com a gente. Saiu o Bolamense no seu campo de defesa, vem com o Lucas pela sua zaga, distribui, quebra firme, colocando pra frente, estende, coloca pela beirada, prepara pro movimento, retrocede tudo, Cezinha, dando pro Lucas no movimento com a equipe do Bolamense pelo campo de defesa. Devolução feita pro Cezinha, tentou o giro, chega Muricy por baixo, faz o corte, tirando, colocando a linha de lado, último desvio foi feito no Cezinha. Rádio e TV Brasiliense, com você, em todo o planeta. Liberando geral e emocionando, lá vem Muricy, levantamento pra área, subiu a marcação, tirando o registro, colocando a escanteio, e o Santa Maria empata o jogo no estádio Agostinho Lima. Sobradinho 1, Santa Maria também 1. A Move lá vem pra analisar depois da cobrança da escanteio com o Brasiliense. Lá vem Muricy, joga ali, sai, deu pro Peninha. Peninha lateralmente com o Caldeirão, preparou pro cruzado, meteu pra área, desvia a marcação, sobrou do outro lado, tentou com o passo, chega a rascando o Wallace, tirando para fazer o Bolamense, colocando a linha de lado. A Movilá, Brasiliense 2, Bolamense 0, duas vezes Vitor Mariano. É jogo pro artilheiro aí, o centroavante, se consagrar, né? Pedir música lá naquele programa, virar artilheiro de campeonato. É que ele tá fazendo aí praticamente a sua estreia, né? No campeonato hoje, ele não atuou em nenhuma outra partida, então... Mas é jogo para isso, até porque o padrão da partida tá aquele famoso ataque contra a defesa. Só dá Brasiliense no jogo. Vem Alex Muricy, cobrança no escanteio com o Brasiliense. Levantamento para o Elton Felipe, mergulha, a marcação, faz o corte. Caiu com o Romano, vai queimar do outro lado. O Romano bateu, passou para o Alves, passa pelo Elton Felipe também. Em duas oportunidades o Brasiliense. Elton Felipe passou na primeira, o zagueirão subiu com ele na segunda batida do Romano. Cruzada à sua frente também. É pressão total do Jacaré. Obrigado pela sua interatividade. Continue na conexão. Quebrando o firme, detonando a emoção para você que não para, não para, não para. Não braça, galera, que o Brasiliense vencendo por 2-0. Dois gols do estreante Vitor Mariano. Oportunismo total do centroavante do Jacaré nessa tarde do estádio Mané Garrincha, na última rodada da fase de classificação do Candangão 2019. Tendo do outro lado Luizinho, travado pela marcação do Radamés. Recolhe o Brasiliense com o Wallace. Dá toque, vindo pro Romano. Romano pro Balbi. Almi com o Radamés. Toca a bola do Brasiliense pelo seu campo de defesa. Bola inverter pro Elton Felipe. Tá pela sua zaga central. Toque feito pro Wallace. Wallace voltando novamente. A titularidade no Brasiliense. Distribui com o Elton Felipe. Conduz pelo campo de defesa. Todo adiantado agora o sistema do time do Bolamense. Inversão do Elton Felipe. Deu pro bolão pro Michael Leite. Dominou. Melhor domínio. Já saiu da marcação. Conduz com o Brasiliense. Inversão, Alex Muricy tá pela direita, trouxe pela junção da grande área, veio o Alex Muricy, tentou cruzado, bateu no encostado da marcação, linha de lado, arremesso lateral com o Brasiliense, 2-0, 37 minutos desse primeiro tempo. Na explosão do futebol,
rádio e TV brasiliense. Prepara ele, Beninha, coloca pro Alex Muricy. Bom devolução, vem pela direita, novamente acionado. Beninha conduz com o brasiliense, centralizou pro Emerson Martins, ajeitou na perna canhota para elevação pro Romano do outro lado. Passe errado, vai a linha de lado. É arremesso com o Balamense no seu campo de defesa. Em posição é com o Marquinhos. Já tem por dentro o Zé Henrique, pediu acionado, pediu, recebeu, tentava o compasso, meteu a bola pro Emerson, corta a marcação. Entra a série brasiliense, vem com o Emerson Martins, detonou pro Alex Muricy, vem na direita, desceu o brasiliense de novo. Alex Muricy, cruzamento, Vitor Marinho, passa dele, chega Restito. Quase o menino pra pedir música no Fantástico por aí, Everson. Hoje a bola tá procurando ele, hein? O Vitor Mariano quase teve a oportunidade de cabeça de fazer o terceiro gol dele na partida. E vem o brasileiro com o Peninha no escanteio. Tá aqui, lá vem ele. Peninha pra cobra brasileiro, escanteio com o brasileiro. Levanta o primeiro pau, tentava a chegada do Vitor Mariano. Comete falta de ataque, o brasileiro se jogou paralisado. Lá, jogou fácil demais por aqui, brasileiro, 2-0. Ah, muito fácil, como eu falei, o time do Bolamense praticamente não consegue passar do meio campo. É aquele típico treino ataque contra defesa. O Adelson pode preparar aí outros jogadores, se quiser pegar a gente do banco aí para continuar esse treinamento de luxo, vamos dizer assim, né, valendo 3 pontos, porque só deu brasileiro até aqui, não tem uma anotação de perigo que eu tenha feito agora já com quase 40 minutos em favor do time do Bolamense. E já são, para que o nosso internauta tenha ideia, Ezra, 11 escanteios a favor do brasiliense, nenhum a favor do Bolamense. E lá vem Michael Leite pela passada de emoção. Pintou o primeiro, vai pra cima do segundo, travado pelo Lucas por Márcio, que faz o corte, recobrando pra Onça Pintada. Insiste Vitor Mariano na marcação, comete falta de ataque, jogo paralisado. É falta pro Bolamense no seu campo de defesa. 39 minutos e meio, é primeiro tempo brasiliense, 2-0, com 2 gols do Vitor Mariano. Demais jogos em andamento: Sobradinho e Santa Maria 1-1, Formosa vencendo o Capital por 1-0, Gama Itaguatinga 0-0, Luziane vai vencendo o Real por 1-0, Ceilândia e Paracatu vai empatando em 0-0. Acionado Cezinha, vem pela sua esquerda, câmbio de ataque, travado pela marcação do Peninha, tá duro em cima dele, comete falta o Cezinha em cima do Peninha, falta para o Jacaré no seu campo de defesa, aqui pela direita. 39 e 40 agora cravados nesse primeiro tempo, 2-0 brasiliense, vem com o Peninha, despeja o feito pro Alex Muricy, tenta a condução, bota a velocidade, carrega, conduz, puxa por dentro, fez o traçado, temperou legal, insistiu na jogada individual, perdeu, rendeu ali, mas o árbitro em cima da jogada marca falta que pertence ao brasileiro. E reclamação total por parte do Hélio, capitão, com a camisa número 10 da Onça Pintada. Rádio e TV Brasiliense, com você na internet. Transpirando emoção, vamos juntos nessa credibilidade que não para, não para, não para, não. Quarta-feira, tem quartas de final desse Candangão 2019. Vem a cobrança de falta que pertence ao brasiliense aqui pela sua meia na direita. Formação de barragem uníssula da equipe da Onça Pintada, apenas o JP ficando nela. Preocupação total do goleiro Gomes. 40 minutos, é primeiro no tempo, brasileiro, 2-0. Movimentação na entrada, grande área. Lá vem ele, Peninha. Levantamento pro Elton Felipe, jogada ensaiada, ajeitou pro meio. Olha o desvio! Gol do brasileiro! O Wallace! O zagueirão! Desviando pra detonar e colocar no fundo do barbante, marcar no terceiro brasileiro aos 40 minutos dessa primeira parte aqui do estádio Mané Garrincha. Jogada ensaiada do Jacaré mais querido do Brasil. O brasileiro volta pela direita, bola no segundo pau. O Elton Felipe no desvio, ajeitou pelo meio. E quem apareceu? De zagueiro pra zagueiro, telegrafando o Wallace pra colocar no barbante e detonar o terceiro do Jacaré. Brasiliense 3, Bolamense 0. Wallace zagueiro. Brasiliense detonando a Onça Pintada. E vem Vitor Mariano, saiu Gomes no desvio pra fazer o afasto, tirando o perigo. Eu confirmo, Brasiliense 3, Bolamense 0. Wallace desta vez. E vibração no futebol. Rádio e TV Brasiliense.
Que belíssima jogada ensaiada do Brasiliense. O Peninha fez o levantamento de bola parada, o Wellington Felipe, zagueiro central, fez assistência e o quarto zagueiro Wallace estufou as redes fazendo o terceiro do Brasiliense. Agora Brasiliense 3, Bolamense 0, escanteio é Alex Muricy. Muricy, aqui na direita do Brasiliense, quer mais. Prepara ele, vem pro levantamento, acendeu, meteu na grande área. O Wellington Felipe, o grandalhão. Um desvio, passa à direita do goleiro Gomes. Brasiliense vai preparando a sacola pra cima da onça pintada por aqui. Ramon Vilar, de zagueiro pra zagueiro, hein? O Elton Felipe pro Wallace. Pra você ver que a coisa tá muito fácil, né? Quando dois zagueiros têm a condição de fazer uma tabelinha dessa numa falta levantada aqui da intermediária lá na grande área adversária, é porque as coisas de fato estão muito fáceis. Nem haveria necessidade de subir com os zagueiros, mas para efeito de treinamento, claro que vale. O Brasiliense, com muita facilidade, pode inclusive se apertar um pouquinho mais, fazer aqui hoje a maior goleada do campeonato. E o Regito fez a falta em cima do Michael Leite lá do outro lado. E quando eu estava narrando o gol do Wallace, quase que o Vitor Mariano para fazer o quarto em cima do goleiro Gomes. Aí o nosso Lucas Mozan ia pular literalmente aqui da tribuna lá no gramado para fazer a matéria dele pro Fantástico. Ia fazer aquele famoso pula pirata. É, ia, rapaz, tomar o espeto e ia dar um pulo daqui até lá, meu. Seguro, menino. Cobrança de falta do outro lado da equipe do Brasiliense. Tem Alex Muricy na perna direita para colocar dentro da praça de alimentação. Pode pintar o quarto do Brasiliense. 3-0, é a primeira parte, 43 minutos, vem ele, Alex Muricy, autorizado pelo Jacaré, fez o levantamento pro gol, pro Elton Felipe, desceu o Almir, pra fora, mas já tinha o impedimento. Parou a zaga da equipe do Bolamense e o Almir chegou até a atrapalhar o Elton Felipe naquela disputa de bola em Everson Cordeiro, mas estavam na banheira. É verdade, e mesmo assim quase que o Elton Felipe faz o gol de costas, né? Usando a cabeça, quase saiu o gol de cabeça dele. O Brasiliense vem pra cima e se apertar essa defesa da equipe do Bolamense, eles vão entregar e tem chance de fazer mais gols. Segue o Brasiliense 3-0 no Mané Garrincha em cima do Bolamense. E o Sobradinho faz 2-1 em cima do Santa Maria por enquanto. Quando vão dando aqui os resultados normais, né, dentro dessa última rodada da competição. Brembado do outro lado, já sai pro compasso, coloca pra linha de fundo, tentava a luzinha, travado pelo Wallace, que foi na raiz. Cometendo falta, jogo paralisado, 44 minutos, vai subir, já subiu a placa. Nesse momento, dos acréscimos, um minuto a mais, iremos a 46 neste primeiro tempo aqui no Mané. www.brasiliensefc.com.br. Um abraço pro Alex, o Diego Tales tá aqui com a gente também, o Anderson Moreira, todo mundo ligadaço, mandando o seu recado. Rian Augusto também. É falta do outro lado pra equipe do Bola Vence. Vem o Hélio pra fazer a cobrança, pra colocar dentro do caldeirão na praça de alimentação. Já, o show do intervalo com as entrevistas do nosso Everson Cordeiro, que já vai se encaminhando. Everson Cordeiro aqui pra entrada do túnel, porque vai só a cobrança e já vai terminar o primeiro tempo. Vem Hélio na cobrança. Seria falta do outro lado, pra equipe do Bolamense. Autorizado, o Bernard Caicota estendeu, meteu pra área, subiu pro desvio de cabeça, tira o Elton Felipe. Encaixe feito, é com a equipe do Brasiliense. Tentou botar velocidade, o Romano tá vendo com Peninha, abertura feita a Michael Leite, tem a passagem do Muricy, acionado, lá vai Muricy, penetração, rolou pelo meio, passou pelo Vitor Mariano, sobrou ali pelo meio, pro Romano, preparou pro batida, perdeu! Pro Vitor Mariano, toque pelo meio pra consagrar por aí, Everson Cordeiro. Por pouco o Brasiliense não faz o quarto gol, né? Sem definição de quem faz o gol, o goleiro Gomes acabou levando a melhor, evitou o gol, mas era uma simples assistência pro Vitor Mariano pra ele fazer o hat-trick dele aqui na partida hoje, mas sai aí como artilheiro do Brasiliense nesse primeiro tempo em que o Jacaré vai vencendo por 2-0. A gente vai conversar exatamente com ele, com o Vitor Mariano, pra poder saber como é que foi essa semana, se ele meio que planejou, trabalhou bastante. Vitor, vamos conversar aqui com o Vitor Mariano então, para ele falar a respeito desse primeiro tempo do Brasiliense aqui no estádio Mané Garrincha, com a vitória por 3-0 e por pouco não saiu o quarto. O Vitor vai chegando aqui para conversar com a Rádio TV Brasiliense, cumprimentado por todos os companheiros. Vitor, fala com a gente rapidamente aqui para ter a Rádio Brasiliense. Fala um pouco dessa sua semana, rapaz, essa estreia no campeonato e você nesse primeiro tempo aí conseguindo fazer esses dois gols, e parece que a bola tá te procurando para mais, hein? Como é que você viu esse primeiro tempo? É, graças a Deus eu vim trabalhando esse tempo todo aí, pra quando chegar essa oportunidade, valer a pena. Chegou duas oportunidades pra mim, eu consegui fazer o gol e vamos pro segundo tempo pra ver se sai mais.
Fala um pouco ainda sobre a tua história, com quantos anos você tá, essa oportunidade que você recebeu do Brasiliense. Conta um pouco aí pro torcedor que está presente aí no Mané Garrincha e ouvindo pela Rádio TV Brasiliense, um pouco da história do Vitor Mariano. Também tô com 18 anos. Comecei a jogar bola aos 4, fui tendo umas passagens já pelo Brasil, mas nada que dava certo, mas continuei trabalhando e hoje estou aqui no Brasiliense. Seu status de origem qual é? Aqui de Brasília mesmo. Aí a palavra do Vitor Mariano, parabéns pelo primeiro tempo e vai ficar atento pro segundo, né? Vamos, com certeza. Tá aí a palavra, meu caro Ezra Alves, Ramon Vilar e ouvintes da Rádio TV Brasiliense aí. Vitor Mariano, 18 anos, camisa 9 hoje do Brasiliense, fazendo a estreia dele no Candangão 2019, marcando 2 gols dos 3 que o Brasiliense fez nesse primeiro tempo, que vai vencendo por 3-0 a equipe do Bolamense. E como o Ramon falou, tem caixa pra mais e quem sabe pode pintar aqui no estádio Monumental Mané Garrincha a maior goleada do campeonato. Então, intervalo de jogo, Brasiliense 3, Bolamense 0. É, e o grande Vitor Mariano, né, podia muito bem pagar o jantar pro Romano, mas o Romano não quis não, rapaz. Era só fazer a assistência para que o Vitor Mariano fizesse o 4º gol do Brasiliense. Então, confirmando os resultados aqui, Brasiliense 3-0 em cima do Bolamense. O Formosa vai vencer o Capital por 1-0. Luciânia 1-0 em cima do Real. Ceilândia e Bracatu 0-0. Gama e Taguatinga 0-0. Sobradinho vai vencendo Santa Maria por 2-1. Os confrontos das quartas de final neste momento: Gama e Capital, Brasiliense e Paracatu, Luziane Formosa, Sobradinho e Real. Ramon Vilar já tá lambendo os lábios aqui. Tu vai comer pão de queijo de novo. Mas ainda tem muita coisa pra rolar por aqui. Intervalo do jogo. Estádio Mané Garrincha. Brasiliense 3, Bolamense 0. É hora de análise, de opinião pra você dentro da nossa transmissão. Aqui direto no estádio Mané Garrincha. Ramon Vilar. Gostou do que viu? Jogo de um time só nesse primeiro tempo? É um treino de luxo, né? Falei treino de luxo até numa das últimas intervenções nossas, porque o jogo vale 3 pontos, é pelo campeonato, então é um treino de luxo, porque a única vez em que o Bolamense foi à frente e conseguiu chegar pelo menos dentro da área do time do Brasiliense foi agora, há 45 minutos, naquela cobrança de falta que veio lá da direita. A bola levantada na área, ainda assim a zaga do Brasiliense afastou e no contra-ataque o Brasiliense perdeu o 4º gol. O Romano foi querer dar aquela encebada, né? Por isso que eu falo, tem que jogar com seriedade, meu amigo. Eu quando jogava bola, claro, não fui jogador profissional, mas quando eu jogava bola, meu amigo, não tinha esse negócio de brincar, não. Era bola pra dentro. Eu não queria saber se tava 1, 2, 10... E o Romano foi dar aquela brincadinha ali, né? E acabou perdendo o gol, dando a chance para que o Gomes saísse, se aproximasse dele. Quando ele bateu na bola, ele estava muito em cima, conseguiu desviar, tocando para escanteio, que na verdade acabou não sendo considerado, senão seria o 13º escanteio a favor do Brasiliense no primeiro tempo. Então, para que o internauta fique informado, foram 12 escanteios a favor do Brasiliense nesse primeiro tempo, nenhum a favor do Bolamense, que, como eu falei, chegou na área do Brasiliense uma única vez durante todos os primeiros 45 minutos. Então, é treino de luxo mesmo. O Brasiliense toca a bola de um lado para outro, faz jogada de linha de fundo, levanta a bola. Os 12 escanteios indicam que, de fato, o Brasiliense pressionou muito, apertou muito. E aí, em bolas desviadas ou em cortes da zaga do Bolamense, a bola foi para a linha de fundo. Então isso dá amostra de que foi verdadeiramente um ataque contra a defesa. Não há muita análise tática para se fazer numa partida como essa. O time do Bolamense é muito limitado. De fato, é difícil a gente imaginar como é que um time entra para jogar uma competição estadual de primeira divisão com um time tão limitado assim. Até a gente pode estar sendo injusto com alguns jogadores, alguns dos vários jogadores que passaram esse ano pelo Bolamense, porque eu falei que se tanto 2 jogadores que estão hoje aqui no Mané Garrincha estavam no primeiro jogo do time contra o Gama aí, lá no finalzinho de janeiro, quando começou o campeonato. Então, não dá. Você tem uma mudança de jogadores, é jogador que vai embora, é jogador que vem, é o pessoal que reclama da falta de pagamento. E vocês, numa situação dessa, eu fico me perguntando como é que o jogador ainda se propõe a jogar mesmo sem receber. Ainda ontem eu estava assistindo o jogo do Campeonato Paulista, do Santos contra o RB, e o Santos também está lá com 2 meses, né? Um grande clube do futebol brasileiro com 2 meses de salário atrasado. O próprio treinador, o Sampaoli, que havia recebido, falou: não, enquanto o pessoal não recebeu, também não quer. E ele devolveu
pediu para o pessoal recolher o salário dele, que ele não iria receber, apenas ele e os demais componentes da equipe, comissão técnica, sem receber, né? E ainda assim o Santos conseguiu fazer uma bela partida e vencer, até de forma surpreendente, ao RB, que fez a melhor campanha da primeira fase lá no Paulistão, por 2-0. Então, muitas vezes eu fico me perguntando como é que o cidadão, numa condição dessa aqui do nosso futebol, o candango, fica sem receber e ainda se propõe a entrar em campo. Não dá. Isso é pior do que amadorismo. Acho que nem no terrão, Ezra, você tem situação como essa. Até o cidadão que vai jogar num time de terrão, nesses vários campeonatos amadores que existem aqui no DF, nas cidades do entorno, o cidadão fica sem receber o trocado dele. Então é um absurdo isso. A federação tem que olhar para isso e tem que chegar nas reuniões aí com os dirigentes e forçar para que nós tenhamos um campeonato de mais qualidade. Não dá para ter 12 times aqui, gente. Eu vou continuar repetindo isso ad eterno, porque aí a qualidade do campeonato cai e a gente fica vendo esse tipo de coisa. Não dá, não pode, não dá mais. O mundo está mudado. Não dá mais para você ficar com essa incompetência e o nosso campeonato ter que ficar lambendo em bira por causa dessas porcarias que entram no campeonato. Não dá mais. Chega! Aí, Ramon Vilar, aqui trazendo a sua análise, revoltado com o nosso candangão com 12 times. Realmente é muito, muito baixo na qualidade desse jeito aqui o nosso futebol com 12 equipes. Tem que se abaixar mesmo para 8, 10, no máximo 10, mas 8 seria ideal para o nosso candangão na temporada do ano que vem. Deixa eu fazer uma consideração sobre a arbitragem. Muito bom o primeiro tempo do Pedro. Eu já ia ali indagar em relação a isso. Já ia mandar bala. Ele apitou bem o jogo, disciplinamente tranquilo. Foram apenas 9 faltas nesse primeiro tempo, 3 do Brasiliense, 6 do Bolonense. Então, um jogo em que disciplinarmente não exigiu da arbitragem. O Pedro é um árbitro novo, né, fazendo seu primeiro jogo de primeira divisão aqui no candangão. Claro que ele passará por outras experiências, por jogos mais duros, jogos mais difíceis, né? Mas pelo menos nesse primeiro tempo, sem nenhum problema, quem tinha algum receio de que ele pudesse fazer uma arbitragem ruim para os lados do Brasiliense, não aconteceu nada disso. Ele atuou dentro do que diz a regra, sem nenhum problema. Quem está ganhando hoje o seu cachê, digamos assim, de maneira tranquila, é o nosso companheiro Luciano Benevides, que é o bandeira 2 do lado de lá. Esse primeiro tempo ele marcou o ataque do Bolonense, então praticamente não teve trabalho nenhum. Agora no segundo tempo ele deve ter um pouquinho mais de trabalho, já que ele vai bandeirar, auxiliar o Pedro Alves no exatamente do campo de ataque do Brasiliense, então ele vai ter um pouquinho mais de trabalho. E como eu falei já no finalzinho do primeiro tempo, Wesley, Brasiliense, se continuar apertando e o pessoal não quiser fazer brincadeirinha na hora que chegar na frente do gol, pode sair daqui hoje com a maior goleada desse campeonato. É engraçado uma coisa, né? Bolonense, que é a equipe mais indisciplinada do campeonato, e hoje aqui nesse primeiro tempo jogando limpo, não recebeu um cartão amarelo. E a equipe já teve 28 cartões amarelos e 4 vermelhos dentro da competição. E cometeu só 6 faltas, então o jogo de fato está tranquilo, inclusive nesse aspecto disciplinar, né? E todo mundo aí projetando, vendo quem vai pegar agora na próxima fase. Você, por falar nisso, algum resultado surpreendente? Santa Maria 2-1 no Santa Maria, o Sobradinho 2-1 no Santa Maria? Não, normal. Formosa 1-0 no Capital? Esse jogo me parecia que pode dar um empate, ainda pode acontecer, mas é a vitória do Formosa. Formosa é um time que cresceu ao longo do campeonato, resultado normalíssimo. Gama e Taguatinga 0-0. O Gama provavelmente poupando vários jogadores, né? É um resultado que a princípio pode surpreender um pouquinho. Professor Ricardo Antônio deve ter botado aquele ferrolho lá na zaga do Taguatinga para evitar tomar gols, mas é como eu falei, provavelmente o Gama com vários jogadores sendo poupados hoje. Lusiânia 1-0 em cima do Real. Esse também é um jogo de muito equilíbrio, né? São aquelas duas equipes que estão brigando pela terceira posição. Com essa vitória, o Lusiânia vai confirmando a terceira posição do campeonato. E o Real, acho que com a combinação de resultados, não sei se permanece na quarta posição, permanece ainda. Quinta colocação com 17 agora. Sobradinho. Porque tem os 5 vitórias do Sobradinho contra 4 do Real. Bom, ainda temos um segundo tempo das partidas, mas esse é um jogo de muito equilíbrio, né? Seria talvez aquele confronto de meio de tabela. Se um ficar na quarta posição, o outro na quinta, acho que seria o confronto ideal para esse meio de tabela. Ceilândia e Paracatu 0-0, portões fechados no estádio Abadião, e o Ceilândia todo facelado. Pois é, surpreendentemente o Paracatu esse ano, de quem muito se esperava, né?
talvez tenha sido a segunda grande decepção. Esse é o confronto das duas maiores decepções, pensando na parte de classificados da tabela, né? O Ceilândia muito mal, ficou fora depois de tantos anos ficando fora da fase de mata-mata, e o Paracatu que vem aí patinando e nesse momento é o sétimo colocado, né? Paracatu na sétima colocação com 16 pontos. Se fechar assim, vai pegar o Brasiliense. Brasiliense que já esteve lá esse ano e venceu por 1-0 num jogo duro. É sempre um jogo difícil em Paracatu, mas como eu falei, é a segunda decepção depois do Ceilândia nesse campeonato de 2019. Esse é o intervalo para você da Rádio TV Brasiliense, aqui direto do estádio Mané Garrincha, onde o Brasiliense vai vencendo o Bolamense por 3-0. Vitor Mariano duas vezes, aos 24 e aos 32, e o Wallace aos 40 minutos para fechar o placar da primeira parte. Lembrando que o Brasiliense era para estar uns 4 por aqui. Se não fosse a fomeagem do Romano, né, rapaz, era só ter rolado para o Vitor Mariano e dava para rimar, né? Romano com Vitor Mariano, quarto gol do Brasiliense. Podiam fazer uma, se não der certo no futebol, eles podem fazer uma dupla sertaneja, né? Agora o jogo muito fácil realmente, né? Lamentavelmente a situação do futebol do Distrito Federal. Agora o Brasiliense hoje jogando com esse time alternativo, já pensando nessas quartas de final. Lembrando que as datas estão reservadas quarta-feira e sábado. São as datas reservadas na federação. Não sei se algum time depois vai pedir para que se postergue o jogo de sábado para domingo. Acho que teremos agora essa possibilidade de jogos quarta e quinta, sábado e domingo. Quero imaginar que não vão fazer todos os quatro jogos. A princípio, até a final, quarta e sábado. Quarta e sábado até a final são as datas reservadas pela federação. Mas acho que vai haver essa alocação também. Vamos esperar os confrontos para esta definição. Grande Everson Cordeiro no campo de jogo, lado a lado com os jogadores do Brasiliense e também do Bolamense. Ele que deu aquele mergulho, foi ali, deu uma conferida. Tem mais alguma novidade nesse samba do crioulo doido por aí da equipe do Bolamense? E o Sucuri tá do seu lado por aí, Everson. Vou conversar aqui com o Sucuri, que tá voltando aqui pro campo para fazer o aquecimento dele aqui. Sucuri, qual foi a conversa que vocês tiveram com o técnico Adelson de Almeida nesse intervalo? Ele projeta modificações para dar ritmo de jogo para jogadores nesse segundo tempo. Qual que é a avaliação que vocês fazem do que foi conversado com o Adelson no vestiário? Não, a princípio vai voltar o mesmo time. E o professor Adelson cobrou a gente mais posicionamento, mais vontade para conseguir ampliar essa vantagem aí. E para a gente estar precisando de fazer bastante gols, né? Para a gente pegar confiança também para essa fase final aí. Mas se Deus quiser agora vai melhorar. E a gente vai conseguir fazer mais gols aí e ampliar essa vantagem. Vocês já começam a pensar, de certa forma, no vestiário, naquilo que está por vir, nos resultados, pensando no adversário do Brasiliense nas quartas de final, ou estão totalmente focados aqui nesse jogo de hoje? Não, porque não depende só da gente, né? Depende dos outros jogos também, a gente saber quem vai ganhar, quem está perdendo, a gente não tem muita informação. A princípio, agora a gente está pensando só no jogo agora, em ampliar essa vantagem aí, para dar mais tranquilidade. No momento, o Paracatu, pergunta para ele aí. Ah, o Paracatu, Edmar, por enquanto, bom adversário esse bico, o Paracatu? Ele falou que se for para o Paracatu, tá bom. Pensando já nessa vitória que teve lá no Frei Norberto no Paracatu, né? O Edmar Sucuri avalia como um adversário que se encaixa no jogo do Brasiliense para projetar aí uma classificação para a fase de semifinais. Meu caro Ezra Alves, aqui quase tudo pronto para o início do segundo tempo. Trio de arbitragem aqui. A equipe do Bolamense vai conversando aqui na boca do túnel que dá acesso ao vestiário. E já já o Brasiliense vem em campo para o segundo tempo aí, tentando, quem sabe, ampliar essa vantagem parcial de 3-0, dois gols do Vitor Mariano e um gol do Wallace registrados no primeiro tempo. Já já a bola rola para o segundo tempo de Brasiliense e Bolamense no estádio Monumental Maré Garrincha. Beleza demais, e a galera pode mandar o seu recado. Quem é que você prefere, Formosa, capital ou Paracatu como adversário do Brasiliense nas quartas de final deste candangão? No momento que o Brasiliense vai retornando, o Bolamense também por aqui, já já a bola vai voltar a rolar no segundo tempo de emoção, mais 45 para definir esta última rodada, fase de classificação do Candangão de 2019. É Brasiliense, é Bolamense para você na rede mundial de computadores. Futebol na maior interatividade. Rádio e TV Brasiliense. Bom, não há o que mudar, né? O Brasiliense não muda, o Bolamense não tem nem opção também, né, o Everson Cordeiro? Tem quantos jogadores no banco de reservas aí?
Agora são dois jogadores de linha apenas que o técnico Marcos Vinícius do Bolamense tem à disposição. Até por isso a parte disciplinar ela vai ter que ser obedecida, né? Porque se por acaso perder algum jogador aí por lesão, tem poucos jogadores à disposição para fazer as eventuais trocas. Em princípio, a mesma equipe que terminou o primeiro tempo é a que retorna para essa segunda etapa, meu caro Ezra Alves. Já já eu confirmo com o técnico Marcos Vinícius. Aí, e a bola já no centro do gramado, Galgão, aí? Aquele jogador que estava vindo de ônibus, pelo visto, o Buzu não chegou ainda. Não, ele chegou a tempo. Era o Luizinho, ele conseguiu chegar aos 40 e 10, que precedeu o início da partida, vestiu a camisa 7 e jogou o primeiro tempo e aguentou o tranco, Ramon. Ajusta o seu cronômetro, o árbitro da partida, a bola vai rolar para este segundo tempo. Vitor Mariano no pontapé inicial, rola a bola para a segunda parte. Emoção e vibração no futebol. Rádio e TV Brasiliense. No clima de emoção com você, já desce o jacaré atento com o passo, vem lateralmente travado pela marcação, rasgando o sistema defensivo da equipe do Bolamense, cometendo falta, jogo paralisado, falta na cobrança, vem a equipe do Brasiliense, e agora o Mariano trocou as chuteiras por aqui pro Jacaré, né, rapaz? Ele tava de chuteiras brancas e agora colocando verdes para essa segunda parte com o Brasiliense para fazer a cobrança no setor esquerdo, vai deixar pro Peninha, não, Romano mesmo pediu para fazer a cobrança, agora vai saindo, deixando pro Peninha para fazer a reposição, para colocar dentro do caldeirão de emoção para você. Olha o Brasiliense vencendo por 3-0 a equipe do Bolamense aqui no estádio Mané Garrincha. Pela esquerda vem Peninha, cobrança de falta, levanta meta, a bola para o Dezinho, da marcação, passa pelo Elton Felipe. O Dezinho foi feito pelo JP no primeiro pau e quase que ele fez assistência pro grandalhão do Brasiliense no segundo, lá do outro lado a bola sai, é escanteio com o Brasiliense, vem com ele Alex Muricy, para colocar dentro da grande área, movimentação do Almir, tá dentro do caldeirão, o árbitro vai ali conversando com alguém que está à beira do campo aqui, tem que colocar aquele colete, né? Não pode ficar do jeito que está ali. É exigente o Pedro Alves, rapaz. Vai conduzindo bem aqui a partida. Obrigado pela sua interatividade. Continue na conexão. Prepara lá do outro lado, Alex Muricy para a cobrança desse escanteio para o Brasiliense. Tá ali pelo meio, movimentando a entrada grande área, o grandalhão Elton Felipe com a mão na cintura. O Almir na pequena área, tem ele, Michael Leite vem para a cobrança. Alex Muricy, levantamento, a bola para o Elton Felipe, sumiu o Hélio para o terceiro de cabeça. A sobra é com o Brasiliense, vem com Peninha pela esquerda, centralizada para o Romano. Pode queimar, cavadinha, meteu para dentro da grande área, passa por todo mundo, sobrou com o Alex Muricy do outro lado, de lateral para lateral, tenta o Muricy, o cruzamento, a bola desce. A marcação, vem pro desvio, Lucas caiu com o Muricy, a bola explode no Lucas, vai pra linha de fundo. Mais um escanteio pro Brasiliense. Futebol na maior interatividade. Rádio e TV Brasiliense. Vem de novo Alex Muricy lá do outro lado pro levantamento pra praça de alimentação. Olha o caldeirão que tá fervendo, vem jacaré, levantamento, olha pro segundo. Elton Felipe de cabeça, longe à esquerda do goleiro Gomes. Tiro de reposição para a equipe da Onça Pintada. 3-0 Brasiliense, 2 minutos. É segundo tempo aqui no estádio Mané Garrincha. Tem mais jogos em andamento. Sobradinho 2-1 no Santa Maria. Formosa 1-0 do Capital. Gama Itaguatinga 0-0. Luzênia 1-0 do Real Ceilândia. Paracatu vem empatando em 0-0 Brasiliense. No momento vai encarando o Paracatu nas quartas de final deste candangão. Do outro lado balança Cezinha à frente da marcação. Conduz, retrocede. Começa tudo pro Lucas. Dá pelo campo de defesa. Tem registro para a quarta zaga. Prefere o toque pro dentro. Deu no compasso, o passo errado. Tentou o toque, o Michael Leite melhor. O Zé no pé de ferro, ganha Zé Henrique. Sai para a equipe do Bolamense, centraliza para o Gutenberg, sumido no jogo. Despejo feito pelo Marquinhos. Vem lateralmente pela direita, descendo com a equipe do Capital. Prepara para o levantamento, Marquinhos centraliza, deu para o Zé Henrique. Entrada grande área, travada pela marcação do Emerson Martins. Inverteu, colocou errado. Buscava a penetração do JP. Chega para cortar a marcação com o Alex Muricy. A sobra com o Cezinha. Cezinha do outro lado pelo Bolamense, retrocede, tudo começa pro Lucas, arredondo pelo campo de defesa, mentaliza, coloca pro registro, tá pela zaga central, saindo com a equipe do Bolamense. 3-0 Brasiliense, 3 minutos, é segundo tempo, jogada por dentro, vem com o JP, corta a marcação e começa tudo, colocando bola Brasiliense pelo meio, travado pelo Lucas, chega cometendo falta, em cima do Vitor Mariano, artilheiro do Brasiliense, nesse jogo aqui contra o Bolamense no estádio Mané Garrincha.
sequência. Vem Emerson Martins, abertura pro Almir, descarrego com o Muricy, já tem Peninha no reto, possa vir, recebeu, vem pelo efeito colateral, vai pra cima da marcação do Cezinha, proteceu, colocou pra ele, Alex Muricy, linha de fundo, preparou pro cruzamento, meteu pra área, Lucas de cabeça faz o corte, já ajusta com o JP, sai pelo jogo com a equipe do Bola Messi, vem no campo de defesa, tá vendo a reta, possa vir, vira canhota, boa inversão, em diagonal, meteu pro Luizinho, botou velocidade, corre atrás dela, vem pra evitar a saída pra equipe da Onça, pintada dessa com a equipe do Bola Messi, lateralmente com a grande área, Luizinho, travado pelo Romano, sobrou com o Luizinho na parede da rede, pro lado de fora, é tiro de meta pro brasiliense. www.brasiliensefc.com.br. No clima de emoção, vamos juntos. Um abraço especial para Simão Patrício, ligado com a gente. O Vander Silva também. O Nicolas e Yuri. Alessandro, todo mundo ligadaço aqui, mandando o seu recado, participando da nossa transmissão. Vai compartilhando também com a gente. Adianta, roubando lá pro Michael Leite. Desce com o brasiliense e vira canhota. Pode puxar por dentro, centraliza. Engaixa feito no Balmir. Tem liberdade, Alex Muricy. Lá pela direita foi acionado. Encosta Peninha pro lance, vem pro Muricy, vai pra fazer o descarrego, toque vindo de calcanhar, deixando pro Peninha, na perna canhota, traça pelo meio, vem pela coluna do meio, fez a finta, girou, à frente da marcação, na costura, insiste na jogada, ou do Pinha, Peninha de novo, vai fazendo o giro, desvencilhou da marcação, inversão feita pro Michael Leite, vem pela linha de fundo, tá pela canhota, lateralmente levou pra linha de fundo, Michael Leite, no cruzamento, passou pelo gol, salve! De cabeça pra fora! No desvio do Gomes, ela sumiu um pouquinho, pegou ali só no tupete do Almir, Emerson Cordeiro. É verdade, por pouco o Almir não faz o quarto gol dele na competição. Excelente jogada de lado de campo do Maicon Leite, que fez o cruzamento da medida, mas o desvio do Gomes acabou tirando a possibilidade do Almir fazer o cabeceio para estufar as redes. O brasileiro segue criando oportunidades de gol e vai vencendo nesse segundo tempo por 3-0, com 2 gols do Vitor Mariano e 1 do zagueiro, o Wallace Ezra. Vem Zé Henrique na habilidade, conduz a bola, já toca pro meio, dá pro Velho, deixou escapulir, a sobra com Emerson Martins, deu pro Beninha, domina com a equipe pro Brasiliense, vai pra cima, adianta pro Balbi, Almir tem a opção do Emerson Martins, do outro lado, Alex Muricy, acionado pela junção da grande área, desceu com o Brasiliense, levanta, aberto, bola pra área, segundo pau, saiu, Gomes se atrapalhou, soltou, vem, liberou, pegou de novo! O goleiro Gomes, ele se atrapalhou com o zagueirão na grande área, subiu ali a dividida com o próprio Regito e levou a pior no lance pertinho de você por aí, Everson. Exatamente, acabou machucando a cabeça, solicita o atendimento médico da comissão médica do Brasiliense, que vai checar para ver se tem alguma coisa mais preocupante na cabeça do goleiro Gomes. Jogo paralisado nesse instante, certo é que, como você falou, ele deixou a bola escapulir, quando tentou buscar a bola novamente, acabou se chocando com o jogador da própria defesa, e ele vai recebendo ali a avaliação médica do departamento do Brasiliense. Já já a bola volta a rolar para esse segundo tempo de Brasiliense 3, Bola Messi 0, com a torcida do Brasiliense, meu caro Ezra, está presente aqui na arquibancada inferior do Mané Garrincha, cantando bastante, alguns torcedores ali da uniformizada ali, apoiando a equipe do Brasiliense o tempo inteiro, e já estão fazendo um aquecimento para a fase de quartas de final, né? É, com certeza, naquele preparativo. E no momento agora nós temos que fazer aquela viagem até as Minas Gerais, mas tem muita bola para rolar ainda, vai dando o Brasiliense e Paracatu na próxima fase dos confrontos. Até o presente momento, Gama e Capital, Brasiliense e Paracatu, Luziane e Formosa, Sobradinho e Real seriam os confrontos nas quartas de final, a se iniciar na próxima quarta-feira, a fase de mata-mata desse candangão de 2019. E a galera continua, o torcedor compartilhando, curtindo a nossa transmissão pelo Brasil e pelo mundo. A Marga Dias está aqui, ligadaço com a gente, parabéns, obrigado pela sua conexão. Júlio Ferraz também, ligadaço, torcedor, mandando o seu recado. Rafael Bezerra também, o Carlos César, ligadaço nesse clima de emoção. Grande JB Álvares, o Thiago BR e também o Marcos França. Jorge, ligadaço com a gente. Recuperado o goleiro Gomes para fazer a reposição para a Onça Pintada. Na explosão do futebol. Rádio e TV Brasiliense. Dentro o Jacaré do outro lado, recupera o Muricy. Muricy já dá pro Peninha. Peninha puxa por dentro. O Emerson Martins, devolução pro Peninha. Vem Brasiliense, tá pela sua direita, divisória gramado. Conduz, abertura feita pro miolo. Desceu com o Radamés. Tenta botar velocidade, carrega pra equipe do Brasiliense daquela brecada. Coladinho com o miolo do gramado. Inverteu, Alex Muricy. Para no meio, coloca pro piso. Vem pro tapete verde, prepara pro levantamento. Ajusta, coloca pro Emerson Martins. Na meia direita, desce com o Brasiliense 3-0. Inversão pela coluna do meio, deu pro Michael.
leite, deixou Escapuli, conduz Escapuli da marcação do Zé Henrique, vai Michael do outro lado, adianta pro Muricy, já se apresenta como opção, recebeu Michael de linha de fundo, cobrou silêncio, cruzamento do Vitor Mariano, saiu o goleiro Gomes, tranquilo pra praticar a defesa e o Gama faz 1-0 em cima do Taguatinga, demorou, mas saiu por lá. Isma Gama 1 Taguatinga 0. Rádio e TV Brasiliense. Futebol na maior interatividade. Ligadaço com a gente nesse clima de emoção. Vamos juntos na energia que não para pra você, torcedor. Aqui, a galera sempre plugada com a gente. Vem Brasiliense, toca a bola pela Bengu. Vem em altura central do Guilherme. Desce com Radamés, despejou feito. Aí ele, Mariano, prepara pro levantamento. Vem com o Brasiliense, dá a balançada. Chamou pra dança, vai pro carnaval. Prepara pro gombaço, insiste na jogada. O Romano não tem com quem jogar. Atrasa um pouquinho mais, deu pra ele e remeta. O Radamés tentou enfiar no muro baixo, vem para cortar a marcação, briga pelo meio, recupera o Zé, foi cutucado no muro baixo, é falta nele, jogo paralisado, falta cometida pelo Vitor Mariano em cima do Zé Henrique. Rádio e TV Brasiliense, com você na internet. Hora certa, 4h46, vamos juntos detonando o tempo e o placar. Passados 10 minutos, segundo tempo, estádio Nacional Manega, Quinta Candanga 2019, no placar do Futebol Emoção, Brasiliense 3, Bolamense 0. Rádio e TV Brasiliense, com você em todo o planeta. Extra ao vivo. Liberando geral e energizando com você dentro do futebol, Ramon Vila, 3-0. E agora o Bolamense tenta partir para cima do Jacaré por aqui. É, estamos aí com um pouco menos de 11 minutos, é a segunda descida do time do Bolamense. Zé Henrique para batida, a bola vai na parede, na rede por cima, na meta do goleiro, Sucuri, à direita, um tubaço do Zé Henrique, deram espaço para ele. Olha a onça pintada mostrando as garras, Everson. Tá morta não. Não, hein? Mostrou que tá muito viva em busca aí de complicar as coisas pro goleiro de Massucuri. Agora o Zé Ricardo de perna esquerda chutou muito bem, a bola saiu muito próxima ali do ângulo superior direito e já veio o Brasiliense. Desceu pela canhota pro Michael Leite, chega rasgando a marcação por baixo, tira Harrison colocando a linha de lado. É só chamar o Ramon Vilar que aparece um lance, né, Ramon? Exatamente, mas eu dizer que foi a segunda chegada do time do Bolamense nesse segundo tempo, fez muito mais do que em todo o primeiro tempo, então o jogo ganha aí um ar um pouquinho mais, eu não diria de equilíbrio, né? Mas um pouquinho mais de emoção, pelo menos o Brasiliense sendo pressionado, que em todo o primeiro tempo não soube o que é ser pressionado. E agora, pelo menos, o Brasiliense vai tentando girar a bola de um lado ao outro. Tá chegando a hora de marcar o quarto gol, viu, Wesley? Tá faltando. Prepara a garganta. Tá faltando. Lá vem Beninha. Pode ser agora. Botou pro Michael, devolução pro Beninha. Beninha tem comando pelo encostado e prefere centralizar a jogada. Vem Beninha pro levantamento. Colocou pro Everson Martins, a bola no peito. Olha pro Vitor Mariano, escorregou. Que pecado, ele escorregou. O Emerson Martins viu ele na penetração. Era pra detonar o quarto por aí, Everson. Só não saiu o quarto porque o Vitor Mariano escorregou. Excelente jogada do Peninha com assistência do Emerson, que era pro Vitor Mariano marcar o quarto gol. Mas por pouco não saiu. Vem o Brasiliense. Vem Michael Leite, queimou de longe por cima do travessão. Passa a esquerda do goleiro Gomes. E vem alterações no Brasiliense. É dose dupla, hein, Everson? Vem aí o Cabralzinho com a camisa número 17 no lugar do Michael Leite. Então sai, portanto, 11 Michael Leite para a entrada do 17 Cabralzinho. E vem aí também o camisa número 19, o Mirandinha. Mirandinha vai entrar no lugar, já eu confirmo aqui. 7. Lugar do camisa número 7, o Peninha, que acabou de fazer essa excelente jogada. Então, portanto, o técnico Alderson de Almeida faz as duas primeiras substituições no Brasiliense. Aí, Ramon Vilar, trazendo a sua análise. Cabralzinho saindo do Michael Leite, entrando Mirandinha, deixando o campo de jogo o Peninha no Brasiliense. É, Mirandinha já poderia até ter entrado naquele jogo passado, né? A gente até, eu imaginava que ele pudesse entrar para dar um pouco mais de velocidade no ataque do time do Brasiliense, mas entrando agora, o Cabralzinho entrou naquela outra partida, enfim, vai o Adelson aí dando ritmo de jogo, conforme ele mesmo falou na partida passada, para que todo mundo possa chegar bem aí às quartas de final, depois avançar a semifinal e quem sabe fazer uma grande final.
E vem arremesso lateral com a equipe do Bola Mense. Do outro lado, acionado Zé. Zé Henrique dentro do compasso, corta a marcação, corta. A marcação vem pro Mirandinha, colocou pro Bobi. Almi pro Emerson Martins com o Brasiliense no campo de defesa. Recolhe tudo para começar com o Wallace. Sai pela quarta zaga com o Brasiliense. Adiantou ao Cabralzinho, faz o domínio, vai pra cima. Marcação, despeja o vento, encostado, gramado pro Romano. Romano pro Cabralzinho. Cabralzinho pela esquerda. Vem ele baixinho, recolhe tudo, dá pro Romano. Romano já solta pro Radamés. O Brasiliense vai tocando bola, tentando a condução. 14 minutos. Do segundo tempo, a entrada grande era bem pro Vitor Mariano. Domina do outro lado, chega o Lucas. Insistiu na jogada, Vitor Mariano colocou na frente. Travado pela marcação, ali pelo Harrison. Ganhou Vitor Mariano, colocou na frente. Chega Cezinha pra ficar com a posse de bola com a equipe do Bola Mense. Abre com o Gutenberg, atrasa pro Lucas do outro lado. Retrocede com o Gutenberg, vem ajudando a marcação. Recolhe tudo, começa pro Gomes. Assustado o goleiro, quebra firme. Deu pro meio, tá pro Radamés. Sobra com o Brasileiro, se dá adiantada pro Almi. Almi pro Radamés. De primeira adianta pro Cabralzinho. Fez o domínio, travado pela marcação. Tentou o giro, retrocede, começa com o Radamés na construção, inversão feita pro Muricy, tá pela reta oposta, vai pela direita, desce com o Brasiliense, centraliza pro Almi, Almi com o Zacaré, inverteu, colocou pro Mirandinha, recebeu pela direita, vai no cruzado, colocou na frente, apostou velocidade, invadiu a grande área, travado pelo Cezinha por baixo, tirando pra equipe do Bola Mense. Obrigado pela sua interatividade. Continue na conexão. Flutuando nessa viagem de emoção pra você dentro do Candangama aqui, Brasiliense. 3-0, com o resultado vai enfrentando o Paracatu nas quartas de final, mas tem muita bola para rolar. Detona Emerson Martins, abre pro Mirandinha. Mirandinha desce com o Brasiliense, vem pela sua direita, encosta Leque no Muricy do outro lado, prendeu Mirandinha, agora sim, acionado o Mirandinha, o Muricy na linha de fundo, menino recebeu o cruzamento na área, saiu o goleiro Gomes, tranquilo para praticar a defesa. Reposição rápida, tentava o compasso, corta o Elton Felipe do terceiro de cabeça, cedendo o tiro de meta. E pertence a onça pintada que vai fazer a alteração. O capitão vai embora por aí, hein, Everson Cordeiro? Exatamente, sai o capitão Hélio com a camisa número 10 para a entrada do 19, o atacante Tonho. Então, o Bola Mense vai aí com disposição de, quem sabe, fazer o seu quinto gol nesse campeonato candango. Uma equipe que tem apenas 4 gols marcados. Então, portanto, vem o Tonho com a 19 no lugar do capitão 10, Hélio. É, o Hélio vai deixando o campo de jogo, passou a faixa pro Lucas, que é o quarto zagueiro para ser o capitão nesse momento da equipe do Bola Mense. Então, Tonho, é o Tonho, camisa número 19. Rapaz, é bem esquisito falar Tonho, né? Melhor que fosse Toninho, Tonhão, mas Tonho, rapaz, é dentro do futebol não dá, não. Futebol na maior interatividade. Rádio e TV Brasiliense. Vem Jacaré, avança com o Romano, domina, distribui, coloca pro Cabralzinho, tá pela sua canhota, detonou, colocou pro Babi, estendeu, levou pra linha de fundo, vem Galmi, chega por baixo, corta, Regito. É outro nome também esquisito. Regito pra linha de lado, arremesso lateral, com o Brasiliense no seu ataque, vem pro Romano, pra fazer a reposição. Engosta Almi, vem pro 2, fez o domínio, devolve pro Romano, tentou com passa o baixo, corta a marcação, arremesso lateral novamente com o Brasiliense, acionado Cabralzinho, entrada grande área, rolou, tentou centralizar, sobra com o Emerson Martins, pela passarela dentro do avanço, vai com a equipe do Brasiliense, marcado perseguido de perto pelo JP, inverteu pro Alex Muricy, levou pra linha de fundo, desce com o Brasiliense, tá Muricy do outro lado, balança frente da marcação, descolou, cruzado, colocou no primeiro pau, tentava o Vitor Mariano, antecipa a marcação, tava ligado por ali o sistema defensivo do Bola Mense, coloca a escanteio, é escanteio pro Jacaré pela reta oposta. E lá do outro lado tem Muricy pra colocar dentro da grande área, perna direita, levantamento, bola pro segundo pau, passeio no Almi, sobrou com o Romano, vem com o Brasiliense pra esquerda, já domina pro cruzado, meteu pra dentro da grande área, segundo pau, quem vem? Jalbinho Gomes fez o corte, caiu com o Mirandinha, Mirandinha pro Muricy, Muricy levanta pro Edu, Elton Felipe! Pra detonar o quarto do Brasiliense aqui no estádio Mané Garrincha. Jogadaça do Brasiliense lá pela direita. E o cruzamento perfeito do Muricy na cabeça dele. O Elton Felipe.
time que não perdoou, colocando no canto esquerdo, o goleiro Gomes não deu. Tá na rede, tá balançando. E a festa pra facção, pra febre amarela, com você ligadaço com a gente. Brasiliense 4, Olamense 0. É gigante, é o grandalhão do Brasiliense, o nome dele, o Elton Felipe. E vibração no futebol. Rádio e TV Brasiliense. Uma cabeçada que pareceu mais um chute pela potência, hein? Que chutada de cabeça do Elton Felipe após a assistência perfeita do lateral Alex Muricy, o bate-tudo da equipe do Brasiliense. Ele tava procurando esse gol, hein, Wesley? Tava tentando de todas as formas nas cobranças de escanteios, ia pra área todas as vezes confiante e conseguiu fazer o que queria. Deixa a marca dele, quarto gol da equipe do Brasiliense aqui no Mané Garrincha. Agora Brasiliense 4, Bolamense 0 e tem caixa pra mais. Tem pra mais. E o Marquinhos fez falta dura em cima agora do Cabralzinho. Cobrança rápida do Brasiliense, quer mais, já vem pelo meio Emerson Martins pro Muricy, lá do outro lado, levantamento, bola pro Tezinho, de cabeça, Vitor Malheiro, pegou Gomes, tentou Almir, afasta a marcação. Tira a equipe do Bolamense. Ele tá doidinho pra pedir música e outro cruzamento perfeito do Muricy. Se não fosse o Gomes, Emerson. Ele quer o hat-trick. Emerson Martins vem de novo com o Brasiliense. Prepara a entrada, grande área. Corta a marcação, complemente, Emerson. Eu dizia que o Vitor Mariano tá atrás do hat-trick. Ele quer pedir música nos programas aí. Se não fosse a defesa do Gomes, teria feito o quarto gol. O Bolamense tenta responder. Vem o Bolamense. E vem Zé Henrique, entrada, grande área. Limpou, galerinha, o gestor. Voltou pro Gutenberg, invadiu a grande área, vem com a bola, se bateu travado no Elton Felipe, a sobra com o goleiro Edmasso Guri. E o Real empata o jogo com o Luziane lá no estádio Serra do Lago. Os gols acontecendo pra você nessa rodada de emoção. Tenta Mirandinho com o Brasiliense, corta a Cezinha, assusta tudo, dá pro Lucas, que inverte pro Regito. Regito no campo de defesa com a equipe do Bolamense, adianta pela altura central do Limado, tentando a saída, vem pro Tonho, deu o compasso, coloca pro Zé. Zé Henrique fez o giro travado pelo Romano, que chega cometendo falta, paralisando o jogo. Obrigado pela sua interatividade. Continue na conexão. Liberando com você nesse clima de emoção e permanece dando Brasiliense para Catu. Gama pegando o capital na fase quartas de final na próxima quarta-feira. Avança do outro lado, tenta sair do Harrison. Daquela adiantada, meteu pro Gutenberg. Passa errado, ganha o Brasiliense com o Muricy. Muricy pro Mirandinha. Mirandinha tentou o avanço, carregou com o Brasiliense. Vem pela direita, turbinou, invadiu a grande área. Tem Vitor Maria pelo meio, passou para ele, sobrou com o Cabralzinho, é pênalti! Penalidade máxima marcada em cima do Vitor Mariano do outro lado. O Cabralzinho fez o gol, mas não valeu. E o Vitor Mariano já pegou a bola pra pedir música do fantástico Everson. Faria o gol se não tivesse sido derrubado pelo Cezinha. E é ele mesmo, Vitor Mariano, que sofreu a penalidade máxima, que se prepara pra fazer a cobrança do pênalti, né? Ele conversa ali com seus companheiros, já vai se ajeitando ali com sua chuteira azul e vai ter a oportunidade o Vitor Mariano de fazer o terceiro gol dele na partida. Vai ter o duelo particular contra o Gomes. Vai você, Ezra Alves. Vamos nessa, Vitor Mariano contra Gomes. Pode pintar o quinto do Brasiliense. Música do Fantástico aqui no estádio Mané Garrincha. 22 minutos e meio. Segundo tempo. Vitor Mariano autorizado. Partiu, bateu! Terceiro dele dentro aqui desse jogo no estádio Mané Garrincha. Chocolate na cima da onça pintada. Vitor Mariano, categoria. É na direita, no canto esquerdo Gomes. E foi pra direita. Detona. Brasiliense 5, Olamense 0. Vitor Mariano tem estrela. A primeira partida oficial dele no Jacaré. Pra detonar o terceiro dele dentro da partida, o quinto Brasiliense. Pra pedir música do Fantástico, Vitor Mariano, Brasiliense 5.
Lamense 0! E vibração no futebol. Rádio e TV Brasiliense. Que personalidade na cobrança de pênalti do Vitor Mariano, hein? Ele mesmo sofreu, ele mesmo pegou a bola para bater, deslocou o goleiro Gomes com muita categoria, marcando o terceiro gol dele na partida, o hat-trick que ele tanto procurou ao longo desse jogo, e agora o brasiliense amplia a vantagem para 5-0. 5 brasiliense, 0 bolamense, e acho que ele não tá satisfeito não, hein? Pelo que eu vi aqui na hora da comemoração, meu caro Ezra, ele tá com sede, tá com vontade demais. Tempo para isso tem. Brasiliense 5, bolamense 0. Ah, move lá, categoria do garotinho. É, bateu ali mais pro lado esquerdo do gol, do centro pra esquerda, o Gomes saiu pro outro lado, então rolou a bola, né? Sem muita força, só deslocando na categoria. Vai você! Vem com Mirandinha do outro lado. Olá pro Alex Muricy, dessa brasileira. Zegar o sexto, levantamento, segundo pau, subiu. O Marquinhos fez o corte, caiu como Romano. Romano ajeita, dá pro Almir, desce com o Jacaré. Inversão feita pro Alex Muricy na direita. Mirandinha tá na área, furou. Escorregou o Muricy. Ele olhava pra área já pra buscar o lance, esqueceu da bola, deu aquela escorregada, aquela patinada. Brasiliense 5, Bolamense 0 aqui no estádio Mané Garrincha. Rádio e TV Brasiliense, a diferença está no ar. Demais jogos em andamento, o Formosa 1-0 em cima do Capital, Luziane e Real vão empatando em 1-1, Ceilândia e Baracatu 0-0, Gama 1-0 no Taguatinga, Sobradinho 2-1 no Santa Maria. Os confrontos às quartas de final, Gama e Capital Brasiliense e Baracatu, Luziane, Formosa, Real e Sobradinho. E já desce o bolamesso aqui, centralizado, prepara Zé, coloca a bola, coloca a bucha pelo meio, tentava o compasso, buscava o Luizinho, é falta do Cabralzinho, e vem o primeiro amarelinho do jogo por aqui, aos 25 desse segundo tempo, Everson. Cartão amarelo pro Cabralzinho, porque realmente passou o rodo no atacante da equipe do Bolamense, foi advertido prontamente com o cartão amarelo, que é o primeiro jogador do Brasiliense a receber essa advertência pelo cartão. O Bolamense vai ter uma excelente oportunidade em cobrança de falta, vários jogadores ali decidindo quem vai fazer, quem vai pra batida da bola parada. Vem aí o Bolamense sonhando em fazer um gol na equipe do brasiliense, Ezra Alves. E o Sobradinho faz 3-1 em cima do Santa Maria. É você ligadaço com a gente, gordinho, emoção do futebol aqui pela rádio e TV Brasiliense. E agora o Bolamense que tem cobrança de falta, tem Luizinho, ele mesmo que sofreu a falta para fazer a cobrança, o Cabralzinho recebendo o primeiro cartão amarelo do jogo, 26 minutos. Aqui, segundo tempo, Brasiliense 5-0, em cobrança, Luizinho, 4 homens na formação de barragem da equipe do Brasiliense, prepara o Luizinho pra fora! Passa à direita do goleiro Edmaço Guri! Ah, move lá! Chocolate do Brasiliense por aqui, mas é o que era esperado, né? Porque o time do Bolamense também só levou cipuada dentro da competição. É, pelo menos até aqui é o terceiro jogo em que o time do Bolamense vai tomando 5-0, tomou do Gama e tomou do Formosa. A gente falou antes, dá para o brasiliense fazer aqui a maior goleada do campeonato. Então vamos aguardar, porque tem chance de sair mais. O Bolamense já chegou 4 vezes. Vai você. Vem comando, linha de fundo. Chega por baixo, marcação, Tonho. Tirando, colocando a linha de fundo. Segue Ramon Vilar. Ele dizendo que ele já chegou 4 vezes. 2 conclusões boas, né? Um perigo, mas nada além disso. Sucuri, em termos de bola que acertou realmente o gol, nada por parte do Bolamense até agora. Cobrança de escanteio com o brasileiro, rumando aqui pela cangota para colocar dentro do caldeirão. O Elton Felipe tá ali, ele quer mais. Levantamento em direção a ele, subiu o Gomes. Olha o Elton Felipe na trave, para fora! No pé da trave direita do goleiro Gomes. Subiu, não achou. E o grandalhão gigante de novo por aí, Everson. Pouco zagueiro não vira artilheiro. Elton Felipe cabeceou, foi lá no terceiro andar e a bola explodiu no pé da trave do goleiro Gomes, que tinha gritado. Eu, mas diante da excepcional altura do defensor do Brasiliense, prevaleceu o jogador do Jacaré, que quase marcou. O Brasiliense vai vencendo por 5-0, mas tem caixa e tempo para fazer mais.
Vem ali Alex Muricy pelo campo de defesa na direita com o Brasilinha, se centraliza pro Emerson Martins, atrasa tudo, começa pro Wallace. Wallace de primeiro pro Romano, Romano pela canhota, tenta costura, escapa ali da primeira marcação, entra o Sérgio tudo, arredondo pro Wallace, dá pela cabeça do círculo central, vem pela cabeça do círculo central na zona global com o Emerson Martins, assustando, fez o contato pro Almi, Almi na direita, despejo do outro lado, até o Alex, vem Muricy pra linha de fundo, vai pintar o cruzamento, bola pra área, subiu a marcação, fez o corte, tira Lux, sobrou com o Radamés, vem de novo o Brasilense na pressão, a Emerson Martins queimou de longe, olha o Gomes, tá quente essa bola por aí, bateu roupa, mas pegou, não, mas foi um tubaço do Emerson Martins, no meio da rua, já sai a equipe do Bola Mense, abertura feita, descolou no lançamento pra ninguém, a sobra é com o goleiro Edmasso Guri, reposição rápida com as mãos, já abre por Muricy, Muricy do outro lado pela direita, já rompendo a fronteira, caminho congestionado, a partida aí pra ele, vem Muricy, entrada grande área, tem o Vitor Marino, preferir com o Almi, travado pela marcação, recuperação, vem pela equipe do Bola Mense, sai a onça pintada, vem com o Tonho, descarrega, coloca Bruno, Zé Henrique, Zé Henrique atrás da roda gigante, vem pelo meio, e um tato feito mais à frente, tentou com passo, desce com a equipe do Bola Mense, inversão feita para o Luizinho, tá pela direita, Romano vem por baixo, tenta o corte, melhor para o Luizinho, tentou a caneta, deu assim, em cima do Cabralzinho, recomeça tudo, dá para o Regito, Regito para o Gutenberg, Gutenberg para o Luizinho, chega cortando a marcação do Emerson Martins, caiu com o Wallace, que abre com o Cabralzinho, toca a bola nesse momento pelo seu campo de defesa. Na explosão do futebol, Rádio e TV Brasiliense. Vem Muricy, na elevação pro Mirandinha, tá na banheira, subiu a bandeira do outro lado, jogo paralisado, 30 minutos, faltando 15 para terminar, Brasiliense 5-0 em cima do Bola Mense aqui no Estádio Nacional Mané Garrincha, é a última rodada, fase de classificação, e ele pra ser ovacionado nesse momento, música no Fantástico por aí, hein, Everson Cordeiro. Muito aplaudido o atacante Vitor Mariano, que sai sendo substituído pelo atacante veterano Reinaldo do ex-São Paulo, ex-Paris Saint-Germain, bastante aplaudido pelo torcedor, então foi feita a última substituição do técnico Adelson de Almeida, saiu Vitor Mariano, camisa 9, com 3 gols na partida, entrou o Reinaldo. Pra se consagrar o menino por aqui no estádio, Mané Garrincha, Ramon Vilar, em entrada do Rei, agora pra pegar aquele ritmo também, já pra quarta-feira. Ah, sem dúvida, pra deixar o homem aí mais em condição do chamado ponto de bala, né? Porque afinal de contas o jogo em Paracatu, apesar do Paracatu estar ficando aí na sétima posição até agora, pode ser que mude, é sempre um jogo difícil. Já que você citou o São Paulo, Everson, o seu São Paulo vai batendo o Ituano por 1-0 e o Corinthians do Ezra Alves no basquete bateu ao Vasco por 85-72. Mas aí, o seu fica por sua conta, hein? É. Aí o Lucas Bozan chora. Almi pro Muricy, bolão pela direita, tentou a penetração, chega Lucas cortando pela equipe do Bola Mense, cedendo o escanteio pela reta oposta. É reta final de jogo brasileiro. 5-0, quero mais, faltando 14 para terminar. E o Elton Felipe vai para dentro da grande área também. O Alas Brunis, os dois são muito bons de cabeça. E agora, fechando o clima ali, o árbitro conversando, o senhor Pedro Alves, com jogadores do Bola Mense e também com o Brasiliense. Em especial, ali ele chamou o Harrison no cantinho, no quadradinho, para bater aquele papo legal. Cobrança de escanteio. É lá pela reta oposta com o Alex Muricy na direita. Para levantar, para colocar no caldeirão. O Rei tá na pequena área, o Reinaldo. O Elton Felipe, o grande Alhão, tá por ali. Lá vem Muricy, levantamento, bola para passa por todo mundo. Passou pelo Wallace, passou também pelo Elton Felipe. Vem para a linha de lado. É arremesso lateral com Bola Mense no seu campo de defesa. Rádio e TV Brasiliense, com você na internet. Detonando grande habilidade e emoção para você. Quarta-feira começa o mata-mata, as quartas de final desse candangão de 2019. Por enquanto, o Brasiliense vai pegando a equipe do Paracatu. Se permanecer o resultado, Ramon Vilar vai comer pão de queijo na próxima quarta-feira. Vem Mariano, é o Romano. Romano já gesta tudo, coloca para o Radamés. Abertura para o Mirandinha, passou por si. Mirandinha puxa por dentro, fez a costura. Centralizou, inverteu legal pela canhota. Abertura feita pro Romano, prepara pro levantamento, vem com o Brasiliense, Romano pro Reinaldo, de cabeça pra fora. A
Rapaz, mas os laterais do Brasiliense hoje com o pé calibrado, hein, rapaz? Romano de um lado e Muricy do outro. Brasiliense 5, Bolamense 0. 33 minutos, faltando 12 para terminar. Vem com o goleiro Gomes para reposição de bola. Arrebenta de perto à direita, quebra firme, coloca para o Zé Henrique. Subiu para o Desire, cabeça sobra com o Luizinho. Dominou com a equipe do Bolamense. Entrada grande, tentava Gutenberg. Corta o Elton Felipe, tirando para afastar o perigo. Liberando com você nesse clima de emoção. Prepara ele, Zé Henrique, bateu a bola, explodiu no Elton Felipe, faz o corte, tira, complementa a marcação com o Muricy, já deu pro Mirandinha, pintou contra a golpe do Brasiliense, Mirandinha pro Reinaldo, tentou o toque, botou na frente, invadiu a grande área, lá vai o Rei, dupla marcação pra cima dele, chega, rasga por baixo, melhor pro Rei, o árbitro pega, falta de ataque da equipe do Brasiliense, e o Ceilândia faz 1-0 em cima do Paracatu lá no Abadião, jogo sem torcida, portões fechados. www.brasiliensefc.com.br. Detonando emoção pra vocês, super credibilidade na emoção do esporte, mas isso não muda nada. O Paracatu ainda segue sendo o adversário do Brasiliense na próxima quarta-feira. Pra mudar, o Paracatu tem que vencer lá no estádio Abadião. Prepara pra saída, vem ele, Lucas, adianta aqui pro ponto, era o Regido, coloca pro Luizinho, chega pra cortar a marcação, arrepia o Romano, último toque feito pela equipe do Bolamense. É arremesso lateral com a equipe do Brasiliense, estendida de bola para o Cabralzinho. O árbitro fala para o Romano que tem que cobrar um pouquinho mais atrás, pertinho da divisória do gramado. Brasiliense 5-0 em cima do Bolasense. E o Capital empata o jogo contra o Formosa. Já já a projeção para você. Lá vem Mirandinha, meteu para o Rei, invadiu a grande, bateu o gol, sobrou com o Mirandinha. Aqui no estádio Mané Garrincha, quando eram marcados 35 minutos nessa segunda parte, começou com ele, ele mesmo, Mirandinha, acionou pro Reinaldo, a bola batida, cruzado, o Gomes fez a defesa, rebateu pra marca fatal, entrada da pequena área, livre, leve, soltou Mirandinha, só pra empurrar e detonar o sexto do Brasiliense, a maior goleada do Candangão até agora, Brasiliense 6, Bolamense 0, Mirandinha, carequinha, baixinha. É o nome da emoção, da explosão. Brasiliense meia dúzia, Bolamense 0. E vibração no futebol. Rádio e TV Brasiliense. E o Mirandinha pressentiu que faria o gol. Quando ele fez assistência pro Reinaldo chutar, ele falou: ou o Reinaldo faz ou vai dar rebote no goleiro. No que deu rebote no goleiro, ele empurrou pro fundo das redes, fez o primeiro gol dele na partida, o sexto Brasiliense. E esses atacantes que entraram estão querendo mais, hein? Tentava o Brasiliense com o Mirandinha do outro lado, chega arrepiando a marcação e agora vai dando o Brasiliense e Capital na próxima quarta-feira. Com esse resultado de empate do Capital contra o Formosa, muda-se o adversário, sai o Paracatu e vem o Capital para a próxima quarta. Lá vem Gutenberg, entrada grande área, vai para cima do Elton Felipe, rolou, ajeitou para o Luizinho na batida, recuou. Ruete Massuguri, tranquilo para praticar a defesa. Move lá. Baixinho Mirandinha do outro lado, acionou o Rei e ele esperou isso mesmo, bem definido pelo Everson Cordeiro, né? Se a bola não entrasse, voltaria com ele. Foi o que aconteceu no rebote do goleiro Gomes. É, um tiro desse ali, numa distância muito pequena, né? Dificilmente o Gomes conseguiria encaixar a bola e ele deu rebote, o Mirandinha esperto entrou para fazer o sexto gol e tornar este jogo, na última rodada da primeira fase, a maior goleada do campeonato até aqui. Dificilmente deveremos ter algum jogo de quartas de final, de semifinal e até mesmo na final com um resultado tão elástico como esse. Mais elástico do que o resultado do jogo é quem? É o Sucuri. Sucuri, exatamente. E vamos falar dos confrontos então, Gama e Formosa, Brasiliense e Capital, Luciane e Paracatu, Real e Sobradinho. São confrontos interessantes, né? O Brasiliense
a princípio para fazer os dois jogos aqui, né? Porque o Capital também está mandando seus jogos aqui no Mané Garrincha, então os dois jogos devem ser aqui. E confrontos difíceis, não vai ter jogo fácil não, viu, Eza? Não significa que quem fechou em oitavo ou em sétimo vai dar vida fácil ao primeiro e ao segundo colocados até aqui, Gama e Brasiliense. Serão jogos muito difíceis, podem ter certeza disso. Aí, e vem Brasiliense do novo com o Muricy, quer mais o Jacaré, desce do outro lado, vira reta, bosta, enfiada pro Mirandinha, estendeu demais, vai pra linha de fundo, tiro de reposição pra Onça Pintada, faltando 7 minutos pra terminar o jogo. Brasiliense 6, bola Mense 0, Vitor Mariano 3 vezes, o Wallace, o Elton Felipe e Mirandinha, os gols do Jacaré nessa vitória aqui no estádio Mané Garrincha. Tenta pelo meio, tentava o Regito, travado pela marcação, comete falta em cima do Radamés, cobrança rápida do Brasiliense, vem com o Almir, o árbitro manda voltar o senhor Pedro Alves. Agora vem Radamés pro Almir, passarela de emoção, conduz com o Brasiliense, tem Cabralzinho, pediu, recebeu, junção da grande área, já passa Romano pela linha de fundo. Aí faltou combinar, né, Cabralzinho com o Romano. Os dois não vêm jogando, Everson Cordeiro. Tá faltando entrosamento, é isso? Alguém faltou o ensaio, né? E aí o Cabralzinho, como atua pouco, assim como o Romano, né? Acabaram não se comunicando. A bola saiu pela linha de fundo. Tiro de meta que favorece ao goleiro da equipe do Bola Mense, que vai recolocá-la em jogo. Brasiliense 6, Bola Mense 0. Como falava o velho guerreiro, hein? Quem não se comunica... se estrumbica. Tá aí. Vem Emerson Martins com o Brasiliense. Inversão. A Romano. Tem Cabralzinho na passagem. Conduz Romano. Tem Cabralzinho pelo encostado do gramado. Brendeu Romano. Vai levando agora sim. Abertura feita com o Cabralzinho. Lateralmente com a grande. Ela fez a venda. Levou pra ali de fundo. Trava por baixo o Cezinha. Bola vem pra escanteio. E pertence ao Jacaré. Mais querido do Brasil. E contra abriu o compasso. O jogador do Capital levou a pior. Será que levou o pisão no dedinho mindinho? Foi isso aí, Emerson? No quinto metacarso. Exatamente o Cezinha sentindo aquela região ali do dedinho, mindinho ali do pé, vai conversando ali com o árbitro da partida, já se levanta, se recompôs, já veio o Cabralzinho para fazer a cobrança do escanteio. Liberando com você nesse clima de emoção, energizando, conversa, galera, prepara o levantamento, cobrança de escanteio, saiu Gomes, o goleiro lá em cima, pra praticar a defesa, já abre pra saída, tenta a movimentação, uma Onça Pintada, descarrega, vem pela reta, bosta, vem pelo Zé Henrique, vem aos trancos e barrancos, tropicando, sentiu também a contusão, tenta pro Tonho pelo meio, corta a marcação do Brasiliense, vem com o Mirandinha, Mirandinha já fez aqui a reposição, abre pro Cabralzinho de baixinho pra baixinho, lá vem Cabralzinho, entrada grande, a devolução pro Mirandinha, corredor central, abertura feita pro Emerson Martins, desce o Jacaré, com passo feito pro Almir, Almir pro levantamento, centraliza lá pro Radamés, vai queimar da entrada grande, vem Radamés, Gomes, espalmou, sobrou do outro lado, vem Muricy, linha de fundo, levantamento pra área, chega Lucas, o zagueiro, pra tirar com a equipe do Bola Mense, e o Zé Henrique tá caído ali pelo meio, o jogo vai ser paralisado neste momento. Vamos lá, meia dúzia, tá bom? Ou ainda cabe mais nessa reta final aqui no estádio Mané Garrincha? Isso é Brasiliense 6-0 em cima do Bola Mense. Cabe, cara. Pelo menos mais um gol. Antes de você fechar, a Ceilândia 2-0 no Paracatu, rapaz. É, pois é. Paracatu tá aí. Também pode ser que esteja poupando jogadores, né? Já classificado, mas aí muda exatamente o confronto, né? Mas aqui ainda cabe pelo menos mais um golzinho, porque o jogo vai chegando ao seu final e fisicamente também os jogadores do Bola Mense vão sentindo, a gente percebe, vão sentindo um pouco mais. E se o Brasiliense apertar, dá para fazer um 7. Para lembrar aquele 7 que nós tivemos há uns aninhos atrás aqui. Aqui não, lá no Maracanã. No Mineirão, exatamente. Mineirão. Belo Horizonte. 6-0 Brasiliense, 41 minutos e 55. Vem Muricy, levantamento com o campo do Mirandinha, fez a finta, costura a primeira marcação, vai para cima do segundo, retrocede, começa pelo campo de defesa, pode centralizar pro meio do Guilherme, prefere o toque pro Grandalhão, o Elton Felipe, distribui pela cabeça do segundo central pro Radamés, inversão feita, inteligente pro Romano, tá pela canhota, já passa Cabralzinho, na penetração o Rei, pediu, recebeu o Reinaldo, entrada em grande área, rolou pelo meio pro Almi, vai detonar o sétimo, olha o Almi, fez a costura, insistiu, tá na área. Segue o jogo, não houve nada. Já vem o Bola Mense agora. Desce a Onça Pintada, corta a Radamés. Retrocede e começa pro Wallace. Wallace de cabeça, recua tudo pra começar. Com o goleiro Edmar Suguri. Reposição com as mãos, dá pro Romano. Tá pela esquerda, desce com o Brasiliense. Tenta botar velocidade. 6-0, 42 minutos é segundo tempo. Acionado o Cabralzinho. De primeiro meteu pro Almi. Almi pro Emerson Martins. Vai queimar a entrada grande. Área bateu. Rompa o Gomes. Sobrou com o Almi. Inversão feita pro Romano. Tá pela canhota. É pressão do Brasil.
Brasiliense e quer mais. É jogo treino pro Jacaré pra fechar essa fase de classificação. Vem ele, Adamés, coloca pro meio, ajeita pro Cabralzinho. Inversão, vem pro Muricy, tá do outro lado pela direita. Cavadinha meteu pra área, Cabralzinho antes dele, Lucas. Luizinho colocando a linha de fundo. E o baixinho Cabralzinho, 1,5 metro querendo fazer gol de cabeça por aí, Everson. E se não fosse o Lucas, ele teria guardado, hein? Subiu muito bem após o excelente cruzamento do Alex Muricy. E não fosse o zagueiro do Bola Mensa, ela estaria lá dentro. Se prepara o Muricy para a cobrança do córner. Cobrança de escanteio na direita, vem Alex Muricy, levanta a meta para a área do segundo pau. Corta a marcação, tira Tonho, caiu com o Romano, ajeitou para o Melodinha. Pode meter com o Muricy na linha de fundo, tá na posição legal. Rolou para ele, desce o Brasiliense, vem ele, Alex Muricy do outro lado. Tá em posição de impedimento, Brindinho, Mineirinho, prende a bola, o Alex Muricy, descolou cruzado, colocou pro Almir, posição legal, dominou, tentou o giro, projetou, vem com o Brasiliense, vai pintar no sétimo, olha o Almir, rolou pro Muricy, a batida, goles pra praticar a defesa. Tinha um batalhão do Brasiliense na pequena área. E lá vem Bola Mensa, encontra golpe do outro lado, tenta Gutenberg, corta Radamés, sobrou pelo meio, vem no avanço, carrega com a equipe do Bola Mensa. Inversão feita pro Cezinho, desce pro Luizinho. Luizinho já faz o domínio, prepara pro levantamento, vai pra entrada de grande área, descendo com o Bola Mensa. Retrocede um pouco mais, ajustou numa boa, preparou Tonho Sucuri pra praticar a defesa. Aos 44 minutos desse segundo tempo. Obrigado pela sua interatividade. Continue na conexão. Avançando e detonando emoção com você. Nessa temporada de 2019, vem Brasiliense, desce com o Romano. Libera, coloca pro Cabralzinho. Tá pela junção da grande área. Vem pra canhota, bola pintar no sétimo. Centralizou errado o Cabralzinho. Pedi a falta ali o Almir. O árbitro mandou seguir. E já vem Tonho. Tonho com a onça pintada pela meia na direita, coloca pro Luizinho, passe errado. Tem razão, viu, de ter sofrido o que sofreu aqui dentro da competição, 38 gols e só ter marcado 4. Como há desentrosamento nessa equipe, Ramon Vilar da Onça Pintada. 45 minutos, cadê a placa que eu não vi subir? Estão preparando ali a placa e colocando a quantidade de minutos adicionais, já já ela sobe. Apita o árbitro, acabou, rapaz, não tem acréscimo. Terminou o jogo, mas aqui o lance não para. Jogada final. Não tem placa, não tem nada. Brasiliense 6, Bola Mensa 0, a maior goleada do Candangão 2019. No campo de jogo, ao lado dos jogadores do Brasiliense e também da equipe do Capital, o nosso Clark Kent do Distrito Federal, Everson Cordeiro. Brasiliense vai encarar o Capital com os resultados de momento nesse Candangão, já já fechando tudo, tudo pra fazer as projeções por aqui pra você, curtindo com a gente. Quem está ao seu lado por aí, Everson Cordeiro. Ok, meu caro Ezra Alves, vamos conversar aqui com os jogadores brasileiros aqui no campo de jogo, aqui, após essa goleada de 6-0 aqui. Vamos conversar mais uma vez aqui com o Vitor Mariano, já já a gente traz outros jogadores aqui. Vitor, parabéns aí pelos 3 gols, você assiste ESPN Brasil, quando os três, o jogador faz 3 gols, como é que chama, hein, em inglês? É de música, né? Fantástico. E aquele termo em inglês, você sabe qual é? O tal do hat-trick? E qual que é a música que você gostaria de pedir pra tocar, se você tivesse a oportunidade de pedir? Música não, mas é do momento, Nego Ney. Então essa é a música? Fala aí a respeito dessa goleada do Brasiliense, cara. A maior goleada do campeonato. Vocês vão com muita moral pra sequência nas quartas de final do campeonato e vão enfrentar o Capital. O que esperar desse jogo? Agora é botar a cabeça no lugar, trabalhar esses 3 dias até lá e que nós possamos sair vitorioso, né? Na próxima fase. E os gols são dedicados pra quem? Pra minha família que tá lá em cima lá. Tá aí o Vitor Mariano, artilheiro do jogo com 3 gols. E aqui o Adelson Almeida, né? Vamos conversar com o treinador aqui que montou a equipe, que protagonizou a maior goleada do campeonato. Adelson, parabéns aí pelo trabalho nessa primeira fase do campeonato. O objetivo de repente chegar na primeira posição não foi alcançado, mas vocês fecham muito bem com a maior goleada do campeonato e tendo o Capital pela frente. Qual que é a análise que você faz do jogo e a projeção pra esse duelo de quartas de final? Então, acho que o importante hoje, além da goleada, foi que entramos com um time muito misto, né? Muito alternativo, né? Então, a gente aproveitou para dar ritmo de jogo para todo mundo e a equipe saiu bem, né? É o Capital, adversário nosso. Vocês vão enfrentar o Capital e imagina 2 jogos aí de muito equilíbrio. Qual que é a projeção que você faz? Na realidade, o campeonato começa agora, né? Então, não tem muito o que escolher, não. Acho que Capital, Formosa, Paracatu... Todos fizeram um grande campeonato, tanto que classificaram.
Então não tem muito o que escolher, não. Agora é descansar esse restinho de domingo e amanhã já começar a pensar na equipe para enfrentar o capitão. Adelso, fazendo uma projeção, uma recapitulação, qual que é a avaliação que você faz dessa campanha no campeonato? Como é que o Brasiliense vai para essa fase de quartas de final? O que é que naquele jogo do Gama vocês conversaram que foi determinante para a equipe vir com muita motivação para as rodadas finais e sair classificado dessa forma no G4 com a segunda melhor campanha e com goleada? Em relação ao Gama, é lógico que uma derrota no clássico, você tem que fazer algumas reflexões, tirar algumas lições, mas é uma derrota perfeitamente normal, Vitor Bezerrão contra o Gama, que também faz um grande campeonato, então é normal, é lógico que a gente conversou para corrigir alguns erros, de lá para cá, aproveitando para poupar alguns jogadores, né? E agora pensar no mata-mata, que é onde começa o campeonato de verdade. Aí o Adelso Almeida, um abraço para você, Adelso, em busca do tricampeonato candango, né? O seu tri particular. Esse é o pensamento de todos nós. Tá aí a palavra do Adelso de Almeida. Vamos conversar aqui com o Lucas, zagueiro e capitão da equipe do Bolamense, após essa goleada para o Cesareiro. Lucas, as coisas não foram fáceis para vocês ao longo do campeonato. Vocês saem com essa goleada na última rodada, rebaixados para a segunda divisão. O que você tirou de lição no futebol em ter participado desse elenco do Bolamense nesse ano de 2019? Com tantos problemas, tantas dificuldades, qual que é a principal lição que você tira dessa passagem na equipe? Felizmente, desde o início do campeonato aí, né? Passando por várias dificuldades dentro de campo e fora de campo, né? E viemos lutando até o final aí, né? Dando força, Deus dando força pra nós e nós lutando, né? Nós não podemos parar de lutar, é nosso sonho, né? E daqui pra frente vamos lutar mais ainda, batalhar. E cada dia que passa a gente vai aprendendo um pouco o futebol, né? Enfrentando pessoas mais experientes, jogadores mais experientes aí. Mas uma coisa é certa, Deus sempre tá com nós. Deus tendo do nosso lado, nós vamos ter força pra sempre. Qual que é a perspectiva dos jogadores em relação a receber eventuais salários atrasados? Como é que é a cabeça do jogador depois de finalizar o seu compromisso como profissional vestindo a camisa da equipe e já pensando na parte pessoal em relação ao que vocês têm para receber? As satisfações da diretoria do clube convencem vocês? O que pensar a respeito disso nesses próximos dias? Você vai sentar com o presidente, fazer uma reunião e ver o que ele tem para falar, né? Infelizmente isso aí acontece no futebol. Mas, igual eu falo, Deus em primeiro lugar sempre e deixa tudo na mão de Deus. Deus sabe o que faz. Tá aí a palavra do zagueiro e capitão Lucas do Bolamense, o último jogador a deixar aqui o campo do estádio Mané Garrincha após a goleada de 6-0 do Brasiliense em cima do Bolamense. Os torcedores vão deixando aos poucos aqui as arquibancadas inferiores. Tivemos até uma presença surpreendente, meu caro Ezra Alves. Não se esperava com tudo definido, né? O Brasiliense já classificado, que o torcedor viesse em bom número aqui ao estádio, mas vieram, apoiaram, viram a maior goleada do Campeonato Candango da primeira fase, esse 6-0. E vão com certeza muito felizes e motivados para esse duelo de quartas de final entre Brasiliense e Capital, que já começa as quartas de final na próxima quarta-feira. Então o Brasiliense já se apresenta na próxima segunda-feira, né? Já de olho nesse primeiro duelo, mando de campo do Capital. Mas a impressão que deixou, pelo menos esses torcedores que estão aqui, uma impressão muito positiva do time indo bem embalado e motivado para esse mata-mata das quartas de final, meu caro Ezra Alves. Beleza, grande Everson Cordeiro trazendo todas as informações do campo de jogo por aqui do Estádio Nacional Mané Garrincha. Jogo encerrado, Brasiliense 6, Bolamense 0. Vitor Mariano 3 vezes, Wallace, Welton Felipe e Mirandinha, os gols do Brasiliense. Jogos ainda em andamento. Formosa e Capital 1-1, Luziane Real 1-1, Ceilândia vencendo Paracatu por 2-0, já encerrado Ceilândia 2-0 então em cima do Paracatu, foi 1-0 só? Ah, então teve a informação errada aqui de 2-0 para o Ceilândia, foi só 1-0 em cima do Paracatu. Gama 1-0 em cima do Taguatinga, Sobradinho 4-3 no Santa Maria. Já a confirmação dos resultados finais, na projeção Gama e Formosa, Brasiliense e Capital, Luziânia e Paracatu, Real e Sobradinho são os confrontos das quartas de final desse candegão de 2019. Mais ninguém aqui no campo de jogo do estádio Mané Garrincha. Vamos trazer a análise do nosso grande Ramon Vilar. E já, trazendo também todos os destaques finais da nossa transmissão esportiva com o nosso Everson Cordeiro no campo de jogo aqui do Estádio Nacional Mané Garrincha. Vamos lá, confrontos definidos. Era o que você esperava da projeção para essa fase quartas de final do Candangão 2019? Olha, de certa maneira sim, inclusive esse jogo foi decisivo aí para determinar o adversário do Brasiliense e até do Gama. Eu falei no programa da sexta-feira lá nos Donos da Bola na Band,
seria empate entre Formosa e Capital, e está aí confirmando o empate. E com isso, vamos aguardar, deve estar no finalzinho, né? Para confirmar de fato esses confrontos que você listou. Então, acho que serão bons confrontos. Não haverá jogo fácil, como eu falei agora há pouco, mesmo quem ficou em oitavo, em sétimo, vai dar trabalho para primeiro e segundo colocados. Então, Gama e Brasiliense, que não entrem de salto alto, porque não tem absolutamente nada ganho. Interessante é que eles fecharam em primeiro, a gente já vem falando isso há várias rodadas, dando aquela ideia de que, projetando uma possível final entre os dois, seria uma final bastante legal, bastante interessante. A final do Tirateima, cada um já ganhou dois títulos, né? Cada um em cima do outro. Foram quatro finais que eles fizeram até hoje, Gama e Brasiliense. Mas as outras equipes estão aí. Você pega o Real, foi uma equipe que investiu mais este ano, pode dar trabalho. O Real, na projeção, aí vai pegar quem? Sobradinho, né? Nas quartas de final. É, o Sobradinho foi um time que oscilou muito, então, em tese, o Real pode ter aí uma certa vantagem, ou pode ser apontado como um favorito. Mas no futebol a gente sabe que isso não vale muito. No outro confronto do Luziânia contra o Formosa, né? Um confronto dos forasteiros, digamos assim, como muitos consideram essas equipes que jogam o campeonato DF, que são aqui do nosso entorno. Então, isso garantindo pelo menos um forasteiro. Não, Luziânia vai pegar o Paracatu no momento, né? Ah, é o Paracatu? Luziânia e Paracatu, Real e Sobradinho, Brasiliense e Capital. São dois forasteiros, então garantindo pelo menos um forasteiro nas semifinais do Candangão deste ano, mais uma vez, né? E o Paracatu, que perdeu do Ceilândia, que já não jogava mais absolutamente nada. E como eu falei até no princípio da transmissão, Paracatu foi uma das duas grandes decepções, exatamente ao lado do Ceilândia. O Ceilândia, que depois de tantos anos não conseguiu chegar na fase de mata-mata. O jogo aqui, Ezra, foi tranquilo para o Brasiliense. No segundo tempo, o Bolonense até chegou algumas vezes. Eu anotei aqui meia dúzia de chegadas do Bolonense no segundo tempo. Nas resultado final, Luziânia e Real 1-1. Ceilândia 1-0 no Paracatu. São os resultados já finais aqui para a gente batendo, para fechar tudo. E por enquanto ainda esperando a definição de Formosa, Gama, Sobradinho ainda. Muito bem. Resultados. Então aqui o jogo foi tranquilo, apesar dessas chegadas do Bolonense no segundo tempo. Até porque o time do Brasiliense também deu um pouquinho mais de espaço. Né? E pelo menos dessas seis chegadas, em duas oportunidades, concluíram Gama, resultado final, 1-0. Então Gama confirmando a primeira posição. Né? Faltando ainda dois resultados, né? Formosa e Capital, que é importante para definir quem será efetivamente o adversário de Brasiliense, quem será o adversário do Gama. Porque se pintar um gol aí, muda tudo aqui. Muda, né? Muda tudo. Aí provavelmente o Brasiliense volta a pegar o Paracatu, o Gama pegaria o Capital, não é isso? Então, aí depende de quem fizer o gol. Quem, né? Fizer o gol. O Formosa ou o Capital. Pois é. Mas vamos lá, isso que é bom no futebol. Você ficar com essa expectativa, a torcida fica aguardando resultados. Mas enfim, um jogo muito tranquilo para o Brasiliense. Como eu falei várias vezes, foi aquele famoso treino-ataque contra a defesa. O Adelso agora no final reforçou aquilo que ele já havia falado no jogo passado, colocando vários jogadores aí para pegarem um ritmo de jogo, para que agora nas quartas de final eles estejam preparados para poder entrar a qualquer momento que ele precisar. E isso é o bom de você ter um elenco maior e com bons jogadores. Não adianta você ter um bom elenco ou ter um elenco maior, mas sem bons jogadores, né? Precisa você ter um elenco com qualidade. Há muitas equipes que têm um time titular, mas na hora que precisa recorrer ao banco, a coisa se complica um pouco. Não é o caso do Brasiliense. Tomara que o Adelso consiga fazer bom uso dos seus jogadores agora nessa fase decisiva de mata-mata. E para o deleite do nosso Everson Cordeiro, o São Paulo dele faz 2-0 em cima do Ituano. Que beleza, né, rapaz? Eu quero só saber que o pessoal para trazer a informação para a gente, que eu estou pedindo até no grupo aqui, porque realmente fica difícil da gente acompanhar em tempo real para trazer os resultados finais por aqui. O jogo de Sobradinho parece que teve um pequeno atraso. O doutor Wilmo Alves, que é o supervisor de imprensa lá, disse que o jogo começou com um pouquinho de atraso, mas provavelmente já era para ter acabado, até porque o nosso jogo aqui não teve acréscimo, né? Não teve, né, rapaz? No primeiro tempo, o Pedro deu o quê? 2 minutos? Um minuto só. Um minuto. E no segundo tempo, ele, para não prolongar o sofrimento, terminou lá, 1-1, Formosa e Capital. Então, resultado final que define os confrontos, então.
Muito bem, então. Aí só ver aqui dentro do grupo, perguntar aqui também da parte do Sobradinho, que é o último jogo que falta aqui para a gente dar a informação. Muito bem. Então, o Pedro aqui estava dizendo que não alongou o sofrimento do Bolanense no segundo tempo, em cima dos 45 ele apitou o final, e também não tinha por que postergar, aumentar, dar mais 3, 4, 5 minutos, não houve motivo para isso, até porque o segundo tempo, Wesley, foi bastante corrido. Bola de um lado, bola do outro, como eu disse, o Bolanense chegou 6 vezes. Sobradinho 5-3 lá. 5-3. 5-3, já temos uma... É o jogo que começou um pouquinho depois. Então, então não muda nada, está definido então. Definidos os confrontos estão dessa fase, então, quartas de final. Gama e Formosa. Brasiliense, primeiro jogo em Formosa, né? Primeiro jogo em Formosa. Brasiliense e Capital, primeiro jogo aqui no estádio Mané Garrincha. Não sei se o Brasiliense vai querer mandar o segundo aqui também, já que ele pode mandar no estádio Abadião. Vamos saber pelos confrontos. Luziânia e Paracatu, primeiro jogo lá nas Minas Gerais. Real e Sobradinho, primeiro jogo no Agostinho Lima. É. Tá aí, bons confrontos, interessantes, vamos ver. Ninguém pode brincar não, porque o negócio agora é o famoso pega pra capar, meu amigo. Então, tomara que a gente tenha aí uma reta final de campeonato interessante. Campeonato bem organizado pela federação. A gente só lamenta que, né, tenhamos equipes que praticamente entram aqui com a qualidade de amadoras, né? Temos que ressaltar, de qualquer forma... esses jogadores que vestiram a camisa do Bolanense até o final, havia naquele disse que disse, disse me disse para lá e para cá, que talvez não houvesse jogadores suficientes para entrar em campo, que o time talvez perdesse por W.O., que seria muito ruim. Então a gente tem que parabenizar de qualquer forma esses jogadores que valentemente vieram a campo, em todos os jogos estiveram aí, em que pese as dificuldades de recebimento de salários, atrasos, ou até nem, não é nem atraso, né? É falta de recebimento mesmo, o cidadão não recebe um centavo. Então é uma condição lastimável, mas os jogadores estiveram aí vestindo a camisa do Bolanense até o último jogo, na última rodada, e isso tem que ser ressaltado, assim como também as pessoas da comissão técnica que permaneceram. É uma situação triste para o nosso futebol, acontece, tomara que não aconteça mais, e aí cabe, como eu falei, aos dirigentes do futebol de Brasília, que decidem o que fazer do seu campeonato, organizado pela federação, que tomem a medida decente, né, de reduzir o número de clubes na primeira divisão, para que a gente não passe por esse tipo de situação mais vezes. Aí, grande Ramovilá, trazendo a sua análise por aqui. Agora, resultado surpreendente, não pela vitória, que a vitória já era prevista, né? Mas 5-3, resultado final de Sobradinho e Santa Maria. Santa Maria já rebaixado. Talvez aquele jogo sem maior compromisso, né? O Santa Maria também precisa ver em que condição chegou a esse jogo. De repente, chegou ali com poucos jogadores para jogar essa partida, e o Sobradinho, que era um time que normalmente tinha muita dificuldade para fazer gols. É, mas o surpreendente é o Santa Maria ter feito 3, né? Ah, também. Isso também. Que é a surpresa desse resultado tremendo na rodada. São os 3 do Santa Maria. Santa Maria. É, mas é o que eu falei, às vezes aquele jogo sem maior compromisso, o pessoal entra com aquela disposição de jogar, parece mais aqueles jogos de fim de ano, né? Quando você tem amigos de fulano contra amigos de ciclano, que sai um caminhão de gols para cada lado. Mas, como eu falei, Sobradinho já classificado, Santa Maria já rebaixado, então, de repente, entraram para fazer aquele jogo mais descontraído e aí acaba saindo esse monte de gols. Tá legal. Vamos a voltar ao campo de jogo, aqui no Estádio Nacional Mané Garrincha, lado a lado com o Brasiliense e também com o Bolanense, para trazer os destaques finais da nossa transmissão esportiva. Dando aquela clareada nele, né, o grande Beraldo. Para fazer aquele fechamento com o nosso Everson Cordeiro. É o Clark Kent. Diga aí, Everson. Muito bem, meu caro Ezra Alves e Ramon Vilar, amigos que conferiram o jogo aí pela Rádio e TV Brasiliense, essa goleada impiedosa do Brasiliense 6-0 em cima do rebaixado Bolanense, né? Brasiliense que fecha sua participação nessa primeira fase da competição com 28 pontos ganhos, né? Em 11 jogos foram 9 vitórias, 1 empate e 1 derrota. O ataque marcou 21 gols e a defesa sofreu apenas um, né? Terceiro melhor ataque da competição. Se eu não me engano, acho que agora com essa goleada vai até para o segundo posto, ultrapassou o ataque do Real certamente. Então, o Brasiliense vai muito motivado para essa fase de quartas de final, para esse duelo contra o Capital. Os jogadores titulares que não atuaram ontem, né? Porque estavam pendurados com os dois cartões, casos do zagueiro pentacampeão Lúcio, do Badjuga, do Gleicinho, do Giovani, do Moraes e do Antônio Carlos, que acabou poupado, né? Vão estar todos
100% à disposição do técnico Adelson de Almeida para a sequência da competição. O Brasiliense vai ter um adversário perigoso, um adversário que é o capital, que conta inclusive com um jogador que ainda pertence ao Brasiliense, que é o caso do Jobson, né, que provavelmente por questão de empréstimo contratual não deve poder atuar, ou de repente isso já deve ter sido conversado. Enfim, certo mesmo é que será um duelo bastante atraente, bastante interessante, espero que com muitos gols aí, esse duelo entre Brasiliense e capital. Sobre a equipe do Bola Messi, meu caro Ezra e ouvintes e também telespectadores da TV Brasiliense, o Bola Messi fecha, né, essa sua participação na segunda divisão, com uma das piores campanhas da história, né, do futebol do Distrito Federal, nessa 44ª edição do Candangão. Os jogadores têm a incerteza do recebimento dos salários, incerteza a respeito de qual vai ser o futuro deles em relação à liberação. Certo mesmo é que as chances de voltarem a vestir a camisa do Bola Messi, de recomendarem essa equipe do futebol de Brasília para outros jogadores, é muito pequena por conta dessa campanha caracterizada pelo amadorismo, pela falta de condição, pela falta de estrutura oferecidas aos jogadores que bravamente resistiram até o final da competição, foram profissionais, entraram em campo e mostraram todo o seu brilho. Então o Bola Messi, depois de 2 anos na primeira divisão, se despede, volta para a segunda divisão do futebol do Distrito Federal, e a gente espera que muita coisa mude, né, Ezra, em termos de concepção, em termos de planejamento e profissionalismo, porque não dá, como o Ramon falou, para continuar aceitando essa situação amadora acontecendo na elite do futebol de Brasília. Então, é isso. O Brasiliense segue em frente, buscando a décima taça do Campeonato de Futebol do Distrito Federal, e o Bola Messi vai para a segunda divisão. E eu me despeço por aqui, mandando um grande abraço aí para todos os ouvintes aí da Rádio e TV Brasiliense. Satisfação muito grande participar mais uma vez aí de mais uma jornada transmitida com muito brilho aqui do Estádio Nacional Mané Garrincha, que vai ficando vazio nessa reta final. E já ansioso, meu caro Ezra Alves, por ouvir aquela trilha, aquela BGM do final das transmissões da Rádio TV Brasiliense, que eu informei para vocês, que é do seriado O Fantástico Jaspion. Então, grande abraço a todos vocês e até a próxima aí na Rádio e TV Brasiliense. Lembrando que esse papo do Ramon Vilar aí de que São Paulo é o time de Everson Cordeiro que vos fala, tem nada a ver. Aqui é Corinthians. Você precisa mudar suas preferências televisivas. Você viu que o Mariano aí, o Vitor Mariano, te deu um chapéu quando você falou daquela emissora que eu falo que, né? Pois é, então tem que mudar, Everson Cordeiro. Mude seus conceitos. Ramon Vilar, é porque ele assiste pouco. Não tem jeito. ESPN Brasil, informação é o nosso esporte. Rádio TV Brasiliense, informação é o nosso esporte. Grande abraço para você, Everson Cordeiro. Parabéns por mais um trabalho na nossa transmissão aqui direto do estádio Mané Garrincha. Hoje tivemos 508 pagantes aqui para uma renda de R$2.380. 508 pagantes, R$2.380 para Brasiliense 6, Bolamense 0. Teve mais escanteio do que público presente aqui. Foram 19 escanteios para o Brasiliense na partida, viu? Extra. É, rapaz, e o nosso Beraldo dando aquele tour, pegando aquela imagem do céu, aquele assim, arco lindo, lindo, lindo do Estádio Nacional Mané Garrincha. Ramon Vilar, quarta-feira, capital e Brasiliense. Seguramente aqui, né? É. Aqui no Mané, novamente, estaremos aí acompanhando esses jogos de ida das quartas de final, em que agora, como diz o ditado, o bicho vai pegar. Vai pegar, com certeza. Grande abraço, obrigado mais uma vez, Ramon Vilar, por participar conosco aqui na Rádio e TV Brasiliense. Outro a você e a todos que nos acompanham sempre nas transmissões da Rádio TV Brasiliense. E agora, a audiência só aumentando, né? Porque o campeonato vai afunilando e o pessoal vai ficando ouriçado. Com certeza. Quarta-feira, portanto, Formosa e Gama, capital e Brasiliense, Paracatu e Lusiânia, Sobradinho e Real. Os confrontos dessas quartas de final do Candangão 2019. Obrigado pela sua interatividade, por você ligadaço com a gente. Um abraço especial aqui pra galera do YouTube, ligado com a gente. Lá em Manaus, a família do Emerson Martins, Fernando Ramon e Luciano Campos. Ligadaço, Thiago BR também. GTA tá por aqui. Todo mundo nesse clima de Bocel. É sempre gostoso ter você com a gente na Rádio e TV Brasiliense. Então, com as imagens do nosso Eduardo Beraldo, desse céu lindo, bonito do nosso Distrito Federal, fechando nesse clima de Bocel, direto do estádio Mané Garrincha, Brasiliense 6,
Olamense 0. Encontro marcado na próxima quarta-feira. Sorria sempre. A sua felicidade é muito importante. Tchau, tchau, galera esportiva. Emoção, emoção e vibração no futebol. Rádio e TV Brasiliense. Obrigado, torcedor. Em breve estaremos juntos na próxima transmissão. Aqui, o futebol é muito mais.